Extraordinária da Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia da 3ª Sessão Legislativa Ordinária da 19ª Legislatura. Presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior e considera aprovada. Essa reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão e a realizar audiência pública. Presidência informa o recebimento das seguintes correspondências publicadas no Diário do Legislativo nas datas mencionadas. Do senhor Paulo Henrique Xiste da Silva, vereador da Câmara Municipal de Ourofino, encaminhando moção de apelo aprovada por esta Casa Legislativa, com vistas à retomada da oferta de cursos de graduação em farmácia e odontologia, por meio da instalação de um campus avançado da Universidade de Alfenas, neste município. Da senhora Júlia Maria Muniz, presidenta do Conselho Regional de Serviço Social, manifestando-se sobre a regularização do Fundeb. Do senhor Cláudio Rodrigues de Jesus, presidente da Câmara Municipal de Montes Claros, encaminhando moção de apoio, aprovada por essa Casa Legislativa, ao projeto de Lei 3.018 de 2021, em tramitação no Senado Federal, que dispõe sobre a isenção de imposto de renda para professores de todos os níveis escolares. Presidência informa ainda o recebimento dos seguintes e-mails por meio do canal Fale com as Comissões. Do senhor Marcelo Amaral Lopes, manifestando indignação por não haver respeito à lei de cotas para a contratação de profissionais da educação com deficiência do Estado. Do senhor Gustavo Guimarães, manifestando satisfação com a atuação da comissão, em especial dos deputados Beatriz Cerqueira e professor Cleiton, manifesta também preocupação com a vacinação contra a Covid em nosso estado e solicita que se intensifiquem os esforços para que tenhamos vacinação para todos, com prioridade para os profissionais da educação. Da senhora Regiane Moreira de Araújo, solicitando intervenção da comissão junto à Prefeitura de Betim, para que seja feita a nomeação dos aprovados do último concurso da educação, realizado em março de 2020. Do senhor Lauro Eduardo Mendes, solicitando incentivo financeiro do governo do estado aos professores para a aquisição de equipamentos de informática para a execução do ensino remoto. Do senhor Jesus Collin, solicitando avaliação da possibilidade de discussão do número máximo de estudantes em cada sala de aula da rede estadual de ensino de Minas Gerais. Do senhor Ranulfo Firmino, alertando sobre o número de mortes diárias pelo Covid em Manhuaçu, diante do retorno obrigatório às aulas presenciais. A presidência acusa o recebimento das seguintes proposições, dos quais designou como relatores os deputados mencionados: Projeto de Lei 2764, de 2021, no segundo turno; Projeto 2196-2020, no primeiro turno; e 3211, no primeiro turno, deputada Beatriz Cerqueira. Projeto de Lei 3091, no primeiro turno, deputado Betão. Projeto de Lei 1380, de 2020, no primeiro turno, deputado professor Cleiton. Passa-se à terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e votação de proposição da comissão. Você tem algum requerimento aqui, Cleiton? Não. Não? Então vou. Bem, vou fazer a leitura dos requerimentos que não são de minha autoria para votação e, na sequência, passo a presidência dos trabalhos ao professor Cleiton. Requerimento de comissão 10.916, de 2021, de autoria da deputada Laura Serrano. A deputada que subscreve requer que seja encaminhada à Secretaria de Estado de Educação pedido de providências para que seja implementada a remuneração variável para os professores com base no desempenho do aprendizado dos alunos, fundamentada em avaliações externas. E o segundo requerimento da deputada Laura Serrano, que seja encaminhada à Secretaria de Estado de Educação pedido de providências para avaliar a inclusão de conteúdo temático específico sobre a vida e feitos de Santos Dumont na grade curricular do Estado, com vistas a promover o reconhecimento das realizações deste importante mineiro. E requerimento de autoria do Betão,
cheguei antes para separar, não. Que seja encaminhada ao MEC pedido de providências para que afaste o atual diretor do INEP, Danilo Dupas, em detrimento das diversas denúncias de diretores técnicos deste órgão que, às vésperas da realização do Enem, pediram demissão. Os diretores técnicos denunciaram de maneira ampla a falta de comando técnico para a realização do Enem, o clima de insegurança e medo que é gerado pela atual gestão, além de alteração a cerca de 20 questões por motivo de pressão, buscando montar uma prova com a cara do governo federal, conforme palavras do próprio presidente da República, Jair Bolsonaro. Eu vou colocar os requerimentos em votação individualmente, com a manifestação de cada parlamentar. Em relação ao requerimento do deputado Betão, que é de ser encaminhado ao Ministério da Educação, pedido de providências para que afaste o atual diretor do INEP, requerimento de comissão 10.850, como vota a deputada Laura Serrano? Voto contra. É porque vai ter posições diferentes, por isso que eu separei. Como vota o deputado professor Cleiton? Voto sim. Deputada Beatriz Cerqueira também vota sim, requerimento aprovado. Requerimento de comissão da deputada Laura Serrano, 10.894, sobre encaminhar à Secretaria de Estado de Educação pedido de providências para avaliar a inclusão do conteúdo temático específico sobre a vida e feitos de Santos Dumont na grade curricular do Estado, com vistas a promover o reconhecimento das realizações deste importante mineiro. Como vota a deputada Laura Serrano? Voto sim e gostaria de declarar voto ao final da votação. Deputada Beatriz Cerqueira também vota sim. Como vota o deputado professor Cleiton? Voto sim, presidente. Obrigada, deputado. Requerimento aprovado. Requerimento de comissão 10.916. Da deputada Laura Serrano, requer que seja encaminhada à Secretaria de Estado da Educação pedir providências para que seja implementada a remuneração variável para os professores com base no desempenho da aprendizagem de alunos fundamentada em avaliações externas. Como vota a deputada Laura Serrano? Voto sim. Obrigada, deputada. Deputada Beatriz Cerqueira vota não. Como vota o deputado professor Cleiton? Voto contra. Obrigada, deputado. O requerimento foi rejeitado. Passo a presidência. Declarar voto? Pode fazer o final? Passo a presidência dos trabalhos para o deputado professor Cleiton para votação de requerimentos de minha autoria. A Laura é mais velha que eu. Você é mais velha que eu? Não. Eu puxei da memória aqui para saber quem era mais velho. Nós duas somos mais novas. Tá. As duas não. Bom dia, presidente. Bom dia, deputada Laura Serrano. Bom dia a todos, a todas. Requerimento da deputada Beatriz Cerqueira, que requer que seja formulado voto de congratulações com o professor Diogo Veloso por sua valorosa, destacada e dedicada atuação na defesa de uma educação pública de qualidade em Minas Gerais. Requer ainda que seja dada ciência dessa manifestação à Escola Estadual Antônio Tomás Ferreira de Resende, na Praça da Fraternidade, em Uberlândia, e a subsede do Sindjut em Uberlândia. Requerimento da presidente, deputada Beatriz Cerqueira, que requer que seja encaminhado à Secretaria de Estado de Educação pedindo informações diante da ausência dos dados no portal da transparência. Quais sejam? 1. Disponibilização das cópias do contrato de gestão, convênios, termos de parceria ou outros instrumentos jurídicos firmados pelo governo do Estado com o Instituto Iungo. E 2. Os dados referentes à execução e os valores pagos pelo governo do Estado ao Instituto Iungo. Requerimento da deputada Beatriz Cerqueira, requer que seja realizada audiência pública para debater a situação do laboratório do curso de medicina da Universidade Federal dos Vales de Jequitinhonha e Mucuri, considerando sua importância para o curso e para a região. Da deputada Beatriz Cerqueira, requerimento pedindo providências para regularização das matrículas dos cursos técnicos profissionais de segurança do trabalho e logística da Escola Estadual João Paulo I, localizado no município de Betim, tendo em vista as denúncias de inconsistências do Sistema Único de Controle de Efetivos e Movimentações, que até o presente momento não reconheceu as vagas previstas para o plano de atendimento previstas para o ano de 2022. Da deputada Beatriz Cerqueira, requer que seja formulada manifestação de apoio ao professor Diogo Veloso, da Escola Estadual Antônio Tomás Ferreira de Resende, localizado em Uberlândia, pelas perseguições, ataques e humilhações que ele vem sofrendo, desde que a sua aula foi gravada e divulgada ilegalmente com edições das falas e exposição da sua imagem, o que configura nítida violação ao direito à intimidade e dignidade da pessoa humana, bem como afronta a liberdade de ensinar, pesquisar e divulgar o pensamento, arte e saber que são garantidos pela Constituição Federal. Requer ainda que seja dada ciência dessa manifestação à Escola Estadual Antônio Tomás Ferreira de Resende,
na Praça da Fraternidade Jardim Brasília, em Uberlândia, e ainda informada a subsede do Sindjut de Uberlândia. Da deputada Beatriz Cerqueira, requerimento para que seja encaminhada à Secretaria de Estado de Educação pedir informações diante da ausência dos dados no portal da transparência. Quais sejam? 1. Disponibilização das cópias dos contratos de gestão, convênios, termos de parcerias ou outros instrumentos jurídicos firmados pelo Governo do Estado com o Instituto Unibanco, Instituto de Corresponsabilidade pela Educação, ICE. Os dados referentes à execução, número 2, e os valores pagos pelo Governo do Estado ao Instituto Unibanco, Instituto de Corresponsabilidade pela Educação, ICE. Da deputada Beatriz Cerqueira, requer que seja formulado voto de congratulações com Ederson Alves da Silva, vice-presidente do Conselho Estadual de Saúde de Minas Gerais, pela sua valorosa e importante história de atuação em defesa da ciência, pesquisa e tecnologia na área da saúde pública, em especial no enfrentamento da pandemia do Covid-19. Requer que seja dada ciência dessa manifestação ao senhor Ederson, na Avenida Amazonas 558. A deputada Beatriz Cerqueira requer, nos termos regimentais, seja realizada reunião de convidados para proceder à entrega de diplomas referentes a votos de congratulações aprovados pela comissão. Da deputada Beatriz Cerqueira requer que seja realizada audiência pública para debater o rateio dos recursos do Fundeb, Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica, na rede estadual e redes municipais. Gostaria de solicitar a minha assinatura também nesse requerimento, deputado. Devolvo... Aliás, desculpa. Em votação aos requerimentos, podemos votar em bloco? Sim? Em... Tá. Os deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovados os requerimentos, agora sim, devolvo a presidência à deputada Beatriz Cerqueira. Obrigada, deputado professor Cleiton. Declaração de voto, deputada Laura Serrano. Obrigada, presidente. Bom, primeiro eu gostaria de declarar voto em relação ao requerimento onde eu faço a solicitação, o pedido de providências à Secretaria de Estado de Educação para que seja incluído como conteúdo temático na grade curricular do nosso Estado a vida e os feitos de Santos Dumont. Santos Dumont é esse inventor, essa figura que é reconhecida internacionalmente como inventor do avião e que talvez nem todos saibam, mas que é mineiro. Acho que é fundamental que a gente tenha figuras como a de Santos Dumont, uma pessoa que entregou sua vida à inovação, à invenção, para que ele pudesse trazer hoje os primórdios aí do nosso avião, o 14 bis, que foi o primeiro avião, de fato, que a gente tem no mundo e que possibilitou tantas outras mudanças, melhorias tecnológicas, evoluções, não só no Brasil, em Minas, mas no mundo, no planeta inteiro. É fundamental que as nossas crianças mineiras conheçam a vida e os feitos de Santos Dumont, que, inclusive, dedica seu nome a uma das nossas cidades mineiras, ou seja, também Santos Dumont, e é fundamental que a gente tenha esses personagens de renome, com grandes feitos, para que, inclusive, nossas crianças, nossos jovens, nossos estudantes possam se espelhar, buscar cada vez mais uma melhor qualidade do seu processo de aprendizagem e desenvolver seu pleno potencial. Então, são esses os motivos que me fazem incluir, buscar, através desse pedido de providências, a inclusão dos feitos e da vida de Santos Dumont. Obrigada, presidente, mas eu gostaria também de fazer a declaração de voto referente ao outro requerimento. Apresentei hoje aqui também, na Comissão de Educação da Assembleia Legislativa, um pedido de providências à Secretaria de Estado de Educação para incluir, criar, possibilitar a remuneração variável para todos os professores da rede pública estadual, com base na aprendizagem dos seus alunos, com base nas avaliações externas. Aqui, o que a gente está querendo dizer? A ideia é de que a remuneração variável, ela vai acontecer avaliando o desempenho dos professores na medida em que é entregue para os seus alunos essa melhoria da qualidade da aprendizagem em português, em matemática, que é fundamental. A gente sabe que a escola existe para que a gente tenha cada vez mais as nossas crianças e os nossos jovens saindo das escolas com alto grau de aprendizagem do conteúdo, de qualidade, com capacidade de, num vestibular, por exemplo, inclusive num vestibular de universidade pública, para que ele possa competir em condições
de igualdade, de possibilidades reais de concorrência com as crianças e jovens de escolas particulares, por exemplo. E, para que isso seja possível, é fundamental que a gente meça a aprendizagem dessas crianças através dos indicadores externos, através do IDEB, do PROEB, das avaliações, das provas que vão mostrar, de fato, o conteúdo aprendido por essas crianças. E, com isso, recompensar, reconhecer e valorizar cada vez mais os professores que entregam esses resultados dentro de sala de aula para os seus alunos. Esse é um ponto importantíssimo, é um ponto que muda o jogo da educação, que faz com que os professores que têm a capacidade de gerar cada vez mais melhoria da qualidade da aprendizagem das crianças, aqueles professores onde as crianças, os jovens, aprendem bem o conteúdo, com qualidade, vão receber uma remuneração variável, vão ser bonificados, receber melhorias variáveis nos seus salários, dado a melhoria da qualidade da educação dentro de sala de aula. Muito me estranha, infelizmente, a Comissão de Educação da Assembleia rejeitar esse requerimento. A gente está falando de valorização dos professores, a gente está falando de melhoria salarial, a gente está falando de bônus para desempenho conforme a aprendizagem dos alunos. Então, fico muito insatisfeita, muito estarrecida do resultado dessa votação, onde a gente rejeitou um requerimento para remuneração variável para os professores com base na melhoria da aprendizagem dos alunos. Obrigada. Obrigada, deputada. Passa-se à primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência pública. Esta audiência tem a finalidade de debater o processo de convocação e contratação temporária de profissionais da educação básica na rede estadual de ensino para o ano letivo de 2022. A presidência registra e agradece a presença dos seguintes convidados: Silas Fagundes de Carvalho, subsecretário da Subsecretaria de Administração da Secretaria de Estado da Educação, representando Júlia Santana. Silas está presente conosco aqui no auditório, a quem convido para compor a mesa de trabalho. Também registro e agradeço a presença do Tarcísio Monteiro, superintendente de Gestão de Pessoas e Normas, representando a Júlia Figueiredo Goitacá Santana, secretária de Estado da Educação, que está presente conosco aqui no auditório, a quem também convido para compor a mesa. E conosco, de forma virtual, Feliciana Alves, o Vale Saldanha, representando o Sindicato Único dos Trabalhadores em Educação de Minas Gerais, a quem também agradecemos a presença. Quero também registrar a presença aqui no auditório de trabalhadores em educação, representando a categoria da direção estadual do Sindiut, também das subsedes. Então, agradecer à turma de Uberaba, que está aqui conosco, de Sete Lagoas, de Ribeirão das Neves e de Belo Horizonte, e de Brumadinho, fazendo aqui o acompanhamento e a participação. É categoria que tem estado aqui diariamente na luta contra o PL 1202/2019 do regime de recuperação fiscal. Feitos os registros e os agradecimentos, eu quero combinar a dinâmica dessa audiência. Essa audiência foi requerimento de minha autoria, aprovado de forma unânime pelos membros presentes na reunião da Comissão de Educação, e se tornou, na verdade, uma prática da Comissão de Educação a cada ano, no momento em que nós iniciamos o processo de contratação da rede estadual para o ano seguinte. Então, desde 2019, nós realizamos essa audiência pública. O objetivo dela é possibilitar o debate direto, o acesso das pessoas às informações e, portanto, também trazer problemas ou eventuais questionamentos, de forma que nós tenhamos uma audiência dialogada, que nós possamos conhecer qual é a proposta do governo do Estado para o processo de contratação em 2022, possamos oportunizar ao sindicato também trazer o seu posicionamento. Eu sei que a secretaria e o sindicato realizam reuniões, o objetivo dessa audiência não é substituir o processo de negociação, que quem faz é o sindicato, de forma legítima, e a negociação entre o sindicato e o governo do Estado, então, acontece da forma como a categoria entende que precisa acontecer. O caso da Comissão de Educação é trazer um assunto tão relevante para toda a rede estadual, considerando que hoje a gente tem mais de 50% dos cargos da rede estadual, sejam das carreiras do magistério, sejam das carreiras do setor administrativo, de contratação temporária. No início desse ano, nós
estivemos na Secretaria de Estado da Educação encaminhando uma série de problemas e denúncias que nós recebemos sobre o processo online, conforme ele foi feito no início do ano. E o nosso objetivo aqui, então, é oportunizar esse debate. Também as pessoas podem participar conosco pelo chat, que está disponível aí durante toda a audiência, trazendo seus questionamentos, dúvidas. Essa audiência foi pactuada exatamente para que viessem os representantes da secretaria que pudessem apresentar o conteúdo do que está sendo pensado e que tivesse condições de esclarecer dúvidas ou, na impossibilidade, o seu compromisso para que isso seja encaminhado à secretaria. Seja encaminhado à comissão. A secretaria não, porque a secretaria já está aqui. Então, é essa dinâmica que nós estamos propondo que seja feita e, óbvio, também que abrindo aqui a participação aqui na Assembleia Legislativa para aqueles que estão conosco presentes fisicamente. Eu acho que talvez seria interessante nós iniciarmos com a Secretaria de Estado apresentando aquilo que já tem consolidado de informações. Na sequência, nós passaremos ao Sindiut, para que ele também traga as suas contribuições, histórico, e as questões que são aí pontos importantes que precisam ser avaliados. E aí, nesse tempo também, a gente traz a participação do chat e a participação das pessoas, para que nós tenhamos uma audiência que cumpra os objetivos de debater esse importante tema, né, que envolve aí toda a rede estadual, com a complexidade, com a grande dimensão que é essa contratação. Quem vai começar, gente? Eu. Silas ou Tarcísio? Silas. Ok. Você precisa de quanto tempo, Silas? Bom dia. 5 minutos, acho que depois eu vou passar para o... Tá bem, eles vão dividir o tempo, tenham aí o tempo que julgarem necessário para apresentar toda a discussão e a proposta do processo de contratação para 2022. Entre os Tarcísio e o Silas, eles vão aí dividir a palavra. Então, vai começar pelo Silas, com a palavra para suas considerações. Bom dia a todas e a todos. Primeiramente, agradecer o convite dessa comissão para que possamos falar sobre o processo de convocação de contratação temporária para o exercício de 2022. Né? E também, antecipadamente, a gente, né, humildemente, pedir desculpa aqui pela alguma resposta que não ficara contento, porque a nossa área de RH ontem sofreu uma alteração importante. Né? A subsecretária Ana Costa, ela foi transferida de órgão, né? Então, se alguma pergunta não ficar a contento ou a gente não tiver a resposta de pronto, nós vamos anotar e, o mais rapidamente possível, encaminharemos formalmente para a comissão para que seja repassado a vocês. Então, então nesse intuito, eu já gostaria, com a autorização da presidente, de passar a palavra para o Tarcísio, para ele falar sobre o processo. Bom dia, senhora presidente. Bom dia, deputada Laura. Bom dia aos participantes, colegas da educação. Vou fazer aqui uma breve explanação sobre o processo de convocação e contratação temporária para o ano letivo de 2022. Inicialmente, eu gostaria de falar sobre os contratos administrativos. Os contratos administrativos, eles atingem aos servidores administrativos das escolas estaduais para os cargos de ATB, ASB e AEB. Esses contratos, pela legislação, eles têm a vigência de 1 ano, podendo ser prorrogado por mais 1 ano. Então, a decisão da secretaria foi para a prorrogação desses contratos. Então, os que estão hoje com contrato em cargo vago, eles serão editados por mais 365 dias, ou seja, serão editados até 3/3/2023, tá? Que foi a data inicial do contrato, foi 3/3/2021. Por que nós não podemos editar os contratos de substituição? Porque nós dependemos do retorno do efetivo à escola. Mas esses aí serão orientados também, as escolas serão orientadas. À medida da prorrogação do afastamento legal do servidor efetivo, esse contrato também será aditado. Tá? Ele tem o mesmo prazo. Para os contratados
Nós temos uma grande massa de contratos na contratação online, que é o nosso maior número. E, durante o ano, nós temos também alguns contratos, mesmo em cargo vago. Esses contratos, durante o ano, também serão aditados. Tá? Então, ou seja, todos os contratos em cargo vago, nós teremos a data início acrescida de 365 dias de editamento. Ok? Nós vamos realizar um novo certame de contratação e de convocação. Então, nós vamos abrir a inscrição e vamos orientar a todos os contratados que façam a sua inscrição para a classificação do ano letivo de 2022. Por que que nós estamos orientando? Esse servidor que já está contratado, ele pode ter uma classificação melhor por contar o tempo agora em 2021. E nós tivemos também casos de ASB que foram contratados, tiveram o contrato rescindido e optaram para a contratação de ETB. Então, nós vamos dar essa oportunidade também durante 2022. Hoje, ele é ASB, ele pode pedir a rescisão do contrato e, dependendo da classificação dele na inscrição de ETB, ele pode lograr um contrato para o cargo de ETB. Tá? Esses contratados, eles terão o direito a férias regulamentares a partir de 2/3/2022, que é... Perdão, 2/2/2022, são quando eles completam 11 meses de exercício. É a determinação legal. Essas férias serão... as escolas serão orientadas a fazer uma escala de férias de acordo com a necessidade do gestor escolar para que esses contratos, que esses contratados gozem as férias regulamentares. Eles também receberão 1/3 de férias. Tá ok? Escola, contratado, excepcionalmente. Os contratados agora, em 2022, por causa da pandemia, nós tivemos algumas contratações especiais de ASB, de ATB. Essas contratações serão incorporadas para o Comporta de 2022. Além do acréscimo, que nós estamos fazendo um estudo, ele não está fechado ainda, provavelmente semana que vem nós já teremos esse estudo fechado, concluído. Além dessas, dessas contratações especiais, tá? Será aumentado o Comporta das escolas também. Nós, só a título de curiosidade, aqui nós tínhamos... Nós tínhamos, em outubro de 2021, 130.185 servidores contratados e convocados. Em outubro de 2020, nós tínhamos 116 mil, ou seja, uma diferença de 13.526. A maioria desses 13.526 são contratos administrativos. Esses serão inclusos no Comporta das escolas para 2022. Vamos passar agora para a convocação. A convocação também terá o mesmo processo, nós teremos a inscrição, teremos a convocação online, igual nós temos todos os anos. Nós já adaptamos, recebemos, igual a presidente aqui, a deputada Beatriz falou, em reuniões com o sindicato, nós recebemos algum questionamento da convocação online e já adaptamos o sistema para minimizar os erros que nós cometemos durante as convocações anteriores. Tá? Será feito um novo processo, então, será feito um online. Os convocados em 2021 receberão um rateio em janeiro de 2022, normalmente igual os anos anteriores. Será o mesmo procedimento dos anos anteriores.
tá? Com exceção de 2021, que nós tivemos o adiamento do ano letivo para janeiro de 2021, nós tivemos que modificar um pouco o pagamento do rateio. Como é que nós temos um rateio em 2021? Nós pagamos em janeiro quem teve o desligamento até 31 de dezembro de 2021. Os que tiveram o desligamento em janeiro de 2021, nós pagamos o rateio em fevereiro. Esse ano, como o ano letivo encerrará em dezembro, nós pagaremos o rateio em janeiro de 2021 para os convocados. 22, perdão. Vai ser aberta a inscrição. Nós ainda dependemos de alguns dados, técnicos para constar no anexo da resolução, alguns dados pedagógicos. Tá? O escopo da resolução já está praticamente fechado, é igual ao do ano passado, as mudanças não tem mudanças assim significativas. Tá? O que nós temos agora, as únicas mudanças que nós temos serão nos anexos, em função da área pedagógica, que nós estamos aguardando, que deve nos entregar ainda essa semana ou semana que vem, para nós terminarmos a elaboração das resoluções. Tá? O processo de movimentação ele está correndo normal. Ontem, no finalzinho da tarde, nós homologamos a lista dos classificados para remoção, estadual, remoção regional. Já está homologada, hoje encaminhamos a Prodenge para reprocessar a lista, para a semana que vem também ela ser divulgada, tá? Possibilitando aos candidatos a movimentação, a escolha de vaga. A publicação da movimentação será conforme determina a lei na primeira semana de janeiro, tá? Mas nós divulgaremos os resultados antes pelo sistema. Ok? A definição do comporta das escolas, seja para os contratados como os convocados, nós ainda não temos, por não termos as matrículas ainda enturmadas. Nós devemos receber esse arquivo agora, no princípio de dezembro, mas nós já estamos com tudo preparado dentro do SISADP, para que, assim que o CIMAD seja carregado, nós possamos fazer o cálculo do comporta de cada escola. Basicamente é isso, presidente. Vou passar para as considerações da deputada Laura Serrano, e, na sequência, vou passar para as considerações da Feliciana Saldanha, que está representando o Sindiúti Minas Gerais. Obrigada, presidente. Gostaria de cumprimentar aqui os representantes da Secretaria de Estado de Educação, Silas de Carvalho e Tarcísio Monteiro. E aproveito para cumprimentar também a todos os presentes nessa audiência pública, em nome da nossa presidente, deputada Beatriz Cerqueira. A Secretaria de Estado de Educação, através do Silas e do Tarcísio, já trouxe uma série de informações importantes acerca do processo, de como que vai se dar essa questão das nomeações para 2022. Não pretendo entrar em mais detalhes, até porque eu acho que foi bastante explicativo. O objetivo dessa audiência, inclusive, é justamente para esclarecer esses pontos. Haverá espaço aqui para dúvidas, perguntas que poderão ser esclarecidas. Eu quero trazer alguns dados importantes em relação a essa questão das nomeações, dos contratos temporários e efetivos. É importante a gente dizer que na rede estadual de ensino a gente já teve mais de 110 mil trabalhadores nomeados, e, na verdade, essa proporção sempre ela é mais voltada para contratos temporários do que efetivos. Então, em relação aos servidores do administrativo, hoje a gente tem 61% de contratos temporários, e, no caso dos professores, 52% de contratos temporários. Mas é importante aqui destacar e frisar também o compromisso do governo de Minas e do governo Zema na nomeação dos efetivos, dos concursados.
A gente já teve até agora 8 mil nomeações de concursos para a educação. Esse é um reforço muito importante para o ensino dos nossos alunos aqui no nosso estado. Então, esse era um ponto também que eu gostaria de destacar. Aproveito a minha fala aqui também para esclarecer alguns pontos que muitas vezes são motivo de questionamento em relação a uma série de novos critérios que foram estabelecidos na questão da contratação temporária de servidores públicos. E aí é importante dizer que isso, na verdade, é fruto de uma ação do STF, uma ação direta de inconstitucionalidade, que na verdade, definiu a necessidade de previsão de casos excepcionais em lei, a existência de prazo pré-determinado para essas contratações temporárias, a necessidade temporária do serviço, o interesse público excepcional e a indispensabilidade da contratação. Então, eu só queria deixar claro que esses critérios foram estabelecidos e que não foi uma definição por parte do governo de Minas. Na verdade, foi uma definição decorrente de uma ação direta de inconstitucionalidade por parte do... definida, né, dessa forma pelo STF. Então, queria aproveitar só para esclarecer esse ponto também, que antes essas definições dessas contratações temporárias eram muito mais vagas, muito mais abstratas, e que a necessidade de impor esses novos critérios veio decorrente dessa decisão do STF, dessa ADI. Bom, mais uma vez, quero mencionar aqui a questão das 8 mil nomeações que a gente já teve de efetivos, esse processo que vem ocorrendo agora da nomeação também dos temporários para 2022, e vejo de forma importante esse processo de entendimento e de esclarecimento de todas as questões relacionadas. Obrigada, presidente. Obrigada, deputada. Passo para as considerações da Feliciana Saldanha, professora, e aqui representando o Sindjut, Minas Gerais. Eu acho que a gente está com um problema de conexão. Eu vou suspender a audiência por alguns minutos para resolver esse problema e a gente retorna, tá bem? A audiência está suspensa. Os trabalhos estão reabertos. Passo agora a palavra para a Feliciana Saldanha, representando o Sindjut, que trará sua contribuição ao debate sobre o processo de contratação da Secretaria de Estado da Educação 2022. Bom dia a todos e todas. Vocês me ouvem? Vocês me ouvem? Sim. Ok, obrigada. Dizer um bom dia a todos e todas, parabenizar a Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia, na pessoa da presidenta Beatriz Cerqueira, por trazer esse debate tão importante nesse momento em que a categoria anseia muito por informações acerca do seu futuro. Cumprimentar os companheiros da Secretaria de Estado de Educação, Silas e Tarcísio, com o qual a gente, conforme ele mesmo já disse, a gente tem em outras oportunidades, discutido esses problemas em relação à designação. Mas a gente vai iniciar, cumprimentar também as companheiras e os companheiros da direção das subsedes, do interior e de BH e da região metropolitana, que tem feito
cumprido um importante papel de comparecer à Assembleia Legislativa para acompanhar as nossas pautas, especialmente a tramitação do regime de recuperação fiscal. Nossa gratidão a cada um e cada uma que tem se dedicado a essa tarefa com tanta competência e responsabilidade. A gente vai iniciar aqui pontuando sobre a situação de empobrecimento dos trabalhadores em educação. E apesar de contar com lei federal, lei estadual, emenda constitucional que garantem o reajuste do piso salarial, acumulam um déficit da ordem de 35% em razão do não reajuste do piso salarial da educação. E informar também, trazer aqui também, que nos dois últimos anos do atual governo, apenas algumas categorias receberam reajustes salariais e a grande maioria dos servidores ficaram sem esse reajuste. E claro que os trabalhadores em educação, o maior número de trabalhadores, né, desses servidores públicos, não foi concedido nenhum reajuste. Então, há uma ausência, inclusive, de isonomia para os servidores, né, tratamento para os servidores. A ausência de reajuste, por si só, é um principal fator de empobrecimento dessa categoria, empobrecimento dos trabalhadores em educação. Mas não é só isso, né? A gente vive, né, nesse período, a crise econômica, social e pandêmica, que tem impactado de sobremaneira a situação financeira dessa categoria, que se viu obrigada a investir em infraestrutura, equipamento para a realização do trabalho remoto, que fez com grande dedicação nesse último período. Além disso, né, investimentos em cuidados com a saúde, que em grande parte dos casos foi debilitada, dadas as frágeis condições impostas pelo teletrabalho nesse período. Então, nós estamos falando dessa categoria empobrecida, que é composta por 110 mil trabalhadores vinculados precariamente ao Estado, né? O vínculo de designação para a função pública. Então, essa categoria vem sofrendo, ano a ano, a redução dos postos de trabalho. E a gente quer tratar um pouco disso aqui, no momento em que a gente vai tratar de contratação temporária e convocação, a gente precisa de ter esses elementos aqui para analisar. Então, a redução de postos de trabalho que são alheias às vontades e à necessidade de sobrevivência dos trabalhadores em educação. A primeira delas que a gente aponta aqui em relação aos postos de trabalho diz respeito à redução do número de matrículas da educação básica que tem nos últimos anos. Nos dois últimos anos, em 2019, diminuiu 8,8%, o que representa menos 179.484 matrículas, e em 2020, 0,9%, que representa 16.494 mil matrículas. Isso se deve principalmente ao fechamento e à fusão de turmas, sobre a alegação de altas taxas de evasão escolar, e num período em que temos uma pandemia em curso, isso com certeza a frequência não é a mesma, mas a ponto de causar esse impacto grande aí na redução dos postos de trabalho. Reduz matrícula automaticamente, reduz os postos de trabalho. E aí, outro fator também que a gente traz aqui em relação à redução dos postos de trabalho é a política adotada pelo governo do Estado, que promove a transferência dos processos de gestão e de formação para a iniciativa privada, né?
a desresponsabilização do Estado com a educação ao fazer essa transferência dos processos de gestão e de formação para a iniciativa privada. A transferência de matrículas para os municípios tem sido um fator de grande angústia para a categoria, que tem feito um combate ferrenho aos programas, né, aos projetos Mãos Dadas e Projeto Somar. Mas, no que diz respeito a esses projetos, pode-se constatar que a tragédia anunciada está se concretizando, né? O que era incerto vem se configurando na cruel realidade do desemprego e com perspectivas de ampliação desse desemprego à medida que esse público, né, os designados, os contratados, perderão seus postos de trabalho. Então, não há garantia de emprego. Os trabalhadores nos municípios onde fizeram concurso e foram nomeados, no caso da municipalização, o desemprego dos trabalhadores efetivos, não efetivos, resultado das municipalizações, é uma realidade dura, né, com a qual a gente tem vivenciado, e em que pese esse quadro já que temos no nosso horizonte, nós temos dados da Secretaria de Estado de Educação que dão conta da redução de quase 40 mil postos de trabalho entre 2020 e 2021. Né? Foram menos 39.619 postos de trabalho, aí divididos entre os diversos cargos, né? Sendo que 33.765 foram professores de educação, especialistas, professores de educação básica, e o segundo... A segunda redução maior foi nos cargos de ASB, que foram de 360 cargos a menos. Então, houve uma diminuição significativa dos postos de trabalho, e isso impacta na ansiedade que as pessoas sentem com todo esse processo que vai iniciar nesse ano. Essa crescente condição de desemprego dos trabalhadores da educação, ela precisa ser interrompida. E mais, o processo de contratação temporária e convocação precisa ser um processo justo. E, por conta disso, nós observamos uma série de problemas na última convocação, né? E esses problemas nós já repassamos, inclusive, conforme o Tarcísio apontou aí, já a Secretaria de Estado de Educação, mas nós vamos trazer aqui alguns elementos que apontam os problemas e a necessidade de fazer a correção desses problemas para que a categoria possa garantir o seu emprego em condições dignas, né? Então, nós trazemos aqui alguns problemas que nós observamos durante o último período. Nós tivemos, por erro de sistema, candidatos que não tiveram o nome inserido na listagem do resultado da primeira rodada. O resultado da primeira etapa na rodada de vagas não respeitou as escolhas de prioridade nas vagas feitas pelos candidatos. E também, por erro do sistema, as vagas ofertadas e escolhidas pelos candidatos no site não estão disponíveis nas escolas, bem como o candidato que foi impedido de assumir as aulas na escola, por se tratar de um cargo com carga horária inferior a 16 horas-aulas, são situações que aconteceram e que a gente espera que não aconteçam mais em função da manutenção dos postos de trabalho e a garantia do emprego dos trabalhadores. Essa situação, por exemplo, da carga horária inferior, elas trazem, e das demais também, né, trazem um prejuízo na vida funcional do servidor, que eles deixam de escolher outras vagas e quando vão ser designados, têm esses problemas aí, acabam ficando desempregados. Uma outra questão também que a gente aponta
é a publicação tardia das resoluções que tratam do, das escolas quilombolas, do campo indígena e socioeducativo prisional. Elas não são publicadas na mesma época que as outras resoluções. Isso deixa, diminui as condições, as opções de escolhas dos trabalhadores na hora da designação, da contratação. A opção de não incluir no sistema a função para o cargo de ASB, a especificação é para serviços gerais, para pequenos reparos, para serviços gerais. Então, essa especificação, ela também... as pessoas só ficam sabendo qual que é a especificação na hora que elas chegam na escola. Isso é um problema, porque às vezes elas não estão em condições de realizar este ou aquele trabalho. Então, é importante que essa especificação seja divulgada, as características, e quais são as características desse pequeno reparo também. Porque há situações até desumanas, inclusive na hora de realizar determinados pequenos reparos. E nós temos também, em relação à contratação de professor de apoio, comunicação, linguagem, tecnologias assistidas, tradutor, intérprete de LIPS, guia, intérprete de acordo. Essas contratações elas não têm sido de acordo com o número de alunos que requerem esses atendimentos educacional especializado. Tem sido inferior ao número de alunos que possuem essas necessidades. Então, precisa de acertar esse problema aí também. Em relação ao impedimento, né, ao popular balão que a gente usa a expressão, né, preciso acabar com esse impedimento de concorrer a novas contratações, convocações, quando o servidor, por algum momento, por alguma razão, ele pede dispensa, ou quando ele é dispensado, é preciso retirar esse impedimento, porque, às vezes, o próprio sistema leva o contratado a se ver em situações solicitar a dispensa. E às vezes, também, essa necessidade por erro do sistema. Então, nós estamos aqui fazendo a solicitação de suspensão desse balão. O fato também de o sistema não permitir a interposição de recurso após o resultado da primeira rodada causa um grande prejuízo aos candidatos que deverão aguardar o resultado final do processo, e aí já momento em que provavelmente o recurso nem vai mais fazer sentido. Apontamos aqui também a necessidade de que os cargos ocupados por movimentação de pessoal não estejam disponíveis no sistema para a escolha de candidatos, a fim de que o candidato não seja dispensado após a sua contratação, né, via que o cargo tenha sido ocupado em função da movimentação de pessoal, do professor efetivo. Nós apontamos aqui também inconsistência no sistema durante o período de inscrição pelo candidato, muita inconsistência e lentidão no processo e, às vezes, até travamento, que as pessoas não conseguem fazer a inscrição em tempo hábil. Há candidatos que são melhor classificados e são preferidos, de alguma forma, por candidatos com piores classificações por erro do sistema. Então, candidatos que escolheram na primeira opção em um município e foram selecionados para o município na segunda opção. Então, tem todas essas situações que a gente precisa ver. E, especialmente, agora, por último, a gente traz aqui a necessidade de correção da resolução conjunta CEPLAG-SEE 10.442/2021, a exigência de anexar a cópia do QI assinado para agendamento do exame pré-admissional.
ocorre que, no momento do agendamento pré-admissional, a pessoa ainda não está designada. Então, isso é uma incoerência que precisa ser tratada. E, da mesma forma que, no momento da contratação temporária, a pessoa que está pleiteando a vaga provavelmente não estará designada nesse momento. Então, são esses apontamentos, né, os quais já apresentamos, inclusive, à Secretaria de Estado de Educação, para que a gente possa corrigir. E, para finalizar, nós queremos apelar mesmo à sensibilidade da Secretaria de Estado de Educação, no sentido de fazer deste um processo menos sofrido e com maiores chances de manutenção do emprego, ainda que com vínculo precário, né? São mais de 110 mil trabalhadores que pretendem concorrer à vaga na rede estadual, que hoje ocupam as vagas na rede estadual 2022, e que precisam manter os seus empregos e, por fim, também diminuir o número de trabalhadores com esse vínculo precário, né? E a gente só faz isso com a realização de concurso público e nomeação, né? Nós temos hoje ainda muitos cargos de aprovados dentro do número de vagas que não foram nomeados, em que pese nós obtivemos 8 mil nomeações, mas nós precisamos avançar e nomear todos os aprovados e adotar a política de realização de novos concursos para que, ao longo do tempo, possam ser reduzidas esses números de trabalhadores em educação com seus vínculos precários. Então, são essas as considerações. Agradecer à comissão pela oportunidade. Muito bem, Feliciana. Agradeço a contribuição do Sindiúti, sua, virtualmente conosco, e de todos que estão aqui acompanhando a discussão. Eu já havia dito, vou registrar novamente, nós temos trabalhadores em educação daqui de Belo Horizonte, Ribeirão das Neves, Sete Lagoas, Uberaba, Betim, acompanhando, agora eu falei todos, Brumadinho, Turmalina, cadê Turmalina? Minas Novas, Minas Novas, pertinho uma da outra. Presentes aqui, então, agradecer todo mundo que está aqui conosco. Bem, essa audiência para a gente ela é muito importante, exatamente para que nós tenhamos de forma transparente, com debate, uma discussão que afeta milhares de pessoas, né? Que é o processo de designação para 2022. O sindicato trouxe as suas considerações. Eu vou agora retomar para os representantes da Secretaria de Estado, para, já em diálogo com o que foi trazido com o sindicato, apresentar suas considerações. Nós já temos várias participações aqui, no chat, você que está nos acompanhando pode participar conosco, e depois vou abrir também para quem está presente fisicamente aqui conosco. Mas, antes, eu vou suspender os trabalhos aqui da comissão, porque nós precisamos fazer uma correção técnica aqui e é preciso que as atividades estejam suspensas. Alguns minutos e nós retomamos. Os trabalhos estão suspensos do Sindiúti. Por favor. Bom dia, Feliciana. Quanto à inscrição para o indígena, o quilombola e o sócio-prisional, pelas especificidades, tá, da modalidade de ensino, elas são feitas separadas mesmo. Por exemplo, para a quilombola, tem exigência da declaração de participar, de pertencer à comunidade. Então, por isso, nós fazemos essas resoluções em separados. Tá? Quanto ao ASB, tá? Da função do ASB, nós já discutimos isso na última reunião com o sindicato, e nós estamos aprimorando o sistema, porque hoje a secretaria, infelizmente, ainda nós não temos uma descrição
da função específica para o ESB, mas nós já estamos desenvolvendo para 2022 colocar isso no sistema da online. Hoje, nós pedimos que as escolas, as orientações nossas, são que as escolas constem no campo de observação do edital o tipo da prestação de serviço. Por exemplo, para serviços gerais, para pequenos reparos. Então, nós já orientamos as escolas hoje que constem cantineira no edital para evitar esse problema. O balão, conforme a nossa última reunião, já foi repassado pela nossa subsecretária para o gabinete. Esse assunto está em estudo. A dispensa da convocação por vaga é inexistente. Infelizmente, nós ainda temos algumas escolas que registram erroneamente no SISAP, que é o Sistema de Pagamento do Estado, o tipo, a natureza de ingresso do convocado ou do contratado. O que que é isso? Eu preciso de fazer uma contratação em substituição a um afastamento de licença-saúde, por exemplo. Ela registra como cargo vago e não como substituição, no código específico de substituição. Como as vagas, as contratações, as convocações em substituição, nós consideramos como uma reserva legal de vagas, porque eu já disse aqui antes, nós não podemos contratar ou convocar, porque nós temos de aguardar o retorno do efetivo. Então, isso acontece, ainda acontece, e o Saulo também me passou aqueles dois arquivos que eu já dei uma analisada, e nós estamos em tratativa com a Prodenge para minimizar esses erros dentro do sistema. Tá? Inscrição mesmo, inclusive. As inscrições para esse ano, nós adotaremos o mesmo procedimento dos anos anteriores, vamos abrir a inscrição, vamos rodar uma prévia da classificação, vamos reabrir o sistema, possibilitando que os candidatos façam as correções, tá? Depois que nós vamos processar a classificação definitiva. Quanto o candidato escolheu um município, ele foi selecionado para outro município, no caso aí, quanto à escolha, a opção dele de vaga, quando da abertura para a hierarquização das escolas dele. Como que funciona o sistema? O candidato pode fazer inscrição para 3 municípios. Quando da escolha de vaga, nós abrimos todas as escolas. Se o município tiver 10 escolas, nós abrimos 10 escolas. Se tiver 20, nós abrimos as 20. O candidato vai hierarquizar a preferência dele. Ah, eu quero ir para a escola tal primeiro, eu quero ir para a segunda primeiro. Depois o sistema vê a opção dele em função da colocação dele na inscrição. Então, pode haver um candidato melhor colocado do que ele na classificação daquele município que optou por aquela vaga. Principalmente isso ocorre quando é vaga única, tá? Que o sistema faz? Ele aloca o candidato na primeira opção dele da segunda escolha, do segundo município. Isso aí é uma regra de sistema, que nós já estamos com ela desde que nós implantamos a convocação online, há mais ou menos uns 4 anos atrás, 5 anos. Tá? E é uma regra de sistema que, à época, foi muito discutida. O QI, quanto ao QI, Feliciano, assinado, a exigência que está sendo feita do QI assinado e, em contrapartida, também o exame admissional, logre a convocação ou a designação, o candidato deverá apresentar o exame pré-admissional. E, em contrapartida, a resolução saiu que, para ele marcar o exame pré-admissional, ele tem de apresentar o QI. Então, isso aí foi um assunto discutido por nós na última reunião,
Como essa resolução é de competência da CEPLAG, nós já passamos para a Elga. Tá? Eles já estão estudando. Eu posso comprometer com vocês aqui, pedir à Elga se já tem um retorno da retificação desse primeiro artigo da resolução. Tá? Memorando para edital 2, poucos demanda. Tá. Os nomeados que nós temos, igual foi dito aqui pela deputada, nós nomeamos aproximadamente 8 mil candidatos esse ano, de acordo com a decisão de governo. Nós ainda temos mais 2 mil de cabeça, que eu não vou lembrar o número, vocês me desculpem, mas eu tenho ainda mais ou menos uns 2.300 a 2.500 a serem nomeados para o cumprimento total do edital 07 de 2017. Essa demanda já foi passada também para a Elga, da CEPLAG. Nós estamos aguardando um retorno para ver se nós nomeamos ainda em dezembro, igual foi a solicitação do Sindiúti na última reunião. Encerrou, presidente. Obrigada. Nós vamos... Para a gente fazer uma síntese aqui até agora, para a gente poder compreender, e eu vou passar para as inscrições que estão dos convidados, dos participantes que estão conosco, e também aqueles que chegaram aqui, a participação pelo chat. Mas, então, para que a gente possa, para que a gente possa compreender algumas questões. A posição da secretaria, então, no caso dos contratos da área administrativa, é a prorrogação daqueles que estão em cargos vagos, correto? Exatamente, correto. E aí haverá também a prorrogação dos contratos COVID, que são, não são cargos vagos, não são em substituição, mas aconteceram em função da pandemia e de um acréscimo ao comporta. Esses contratos também terão a prorrogação? Esses contratos nós tratamos como contratos especiais, autorizações especiais. Eles, além de serem prorrogados, eles serão incorporados no comporta das escolas em 2022. Ok, essa foi uma demanda que eu recebi várias vezes no gabinete também. Agora, eu fiquei com uma dúvida. Vocês informaram, então, quem é contratado vai ter férias em fevereiro, quando completa os seus 11 meses de exercício. Não, ele tem o direito adquirido das férias a partir de 2 de fevereiro, onde ele completa 11 meses. E quando eles terão direito de férias? Porque antes os contratados gozavam de férias em janeiro, que era exatamente o período que também tinha o rateio. Exato. Tem uma mudança significativa, que é a prorrogação do contrato. Nós não vivemos isso antes, nem em 2020, então é uma mudança significativa. As pessoas foram contratadas... via de regra, né? Março de 2020 a março de 2021, 12 meses dariam, então, março de 2022, e aí a secretaria está propondo, propondo a prorrogação, mais um ano. Então, quando essas pessoas tirarão férias, elas vão ficar numa situação de ter mais de 12 meses de trabalho, podendo ter 12, 13, 14, 15, porque se é escala, você tinha colocado aqui com escala, que foi o que me chamou a atenção. Então, nós vamos ter uma massa de trabalhadores que terão adquirido o direito de férias e que não gozarão as férias quando completado o direito. Então, qual vai ser o critério para esse período de férias dos contratados? Antes, nós não precisávamos fazer essa pergunta, porque as férias aconteciam em janeiro, e, portanto, alguma excepcionalidade ou não acontecia fora. Mas, como todo mundo tirava as férias em janeiro, não havia não havia uma necessidade de escala, e você não tinha uma massa de trabalhadores, estou dizendo massa de gente, que é muita gente que completava o período aquisitivo do direito de férias e não tirava as férias. Essa situação é nova. As pessoas vão adquirir o direito de férias em fevereiro, depois de com seus 11 meses, e não está garantida que imediatamente elas terão direito de férias. Não sei se eu estou conseguindo ser clara na minha preocupação. Então, as pessoas vão continuar com mais um contrato, que está prorrogado, sem saber quando vai tirar férias, porque vai depender de uma escala.
isso me preocupou, no sentido de as pessoas adquirirem o direito, elas estão trabalhando há um ano, vão trabalhar um ano e meio, não sei por quanto tempo, sem tirar férias, porque dependerá de escala. Porque as férias, se elas forem gozadas enquanto há período letivo, também você tem um forte impacto na escola. Se você tem duas ASBs em férias, sem substituição, o impacto no grupo que fica na escola é enorme. Não sei se todo mundo que está acompanhando, eu estou conseguindo explicar bem, mas é um problema. É um problema. Então, eu acho que o senhor me entendeu também, né? Entendi. Então, essa é uma pergunta que eu tenho. Como é que vai ficar essa questão dessa escala, de você ter um grupo enorme de pessoas que adquirem o direito de férias e não gozará as férias no momento que adquiriu o direito? O critério, nós podemos fazer uma analogia do critério das férias com o efetivo. Os procedimentos serão os mesmos adotados para o efetivo, com a escala. E quanto à substituição, nós estamos estudando de conceder uma substituição durante as férias do contratado. Mas me permita, essa analogia não me ajudou. Por quê? Porque o efetivo, nós temos uma maioria de efetivos no magistério. A maioria dos efetivos hoje é do quadro de magistério, que, via de regra, você tem condições da escala dessas férias. E, portanto, não está com um contrato renovado, né? Tem aí uma dinâmica diferente. A maioria dos convocados, a maioria dos contratados, para ficar corretamente na nomenclatura, dos contratados, pelo menos você tem um grupo enorme de auxiliares de serviço. Eu estou pensando nelas quando eu faço essa pergunta. Em fevereiro, ela está contratada há 11 meses, adquiriu o direito de férias. Ela não gozará férias, ficará março, abril, maio, junho, quando as auxiliares de serviço, por exemplo, que terão seu contrato prorrogado, terão direito de férias? Na analogia que eu fiz é o seguinte, porque ela terá o direito de férias até 31/1/2003, onde ela vai... 23, que ela poderá incorporar, inclusive, o segundo período. Ela terá direito ao segundo período. Mas o que nós estamos orientando para as escolas é que façam uma escala de férias, tá, de acordo com a necessidade da escola. Então, assim, esse é um ponto de problema, então. Tá. Nós já identificamos, porque você orientar a escola, você transfere para a escola uma organização que ela não teve autonomia de decidir. Né? Então, ela vai fazer uma escala dentro do grupo pequeno que ela vai ter e sem saber se tem substituição. Aí o trabalhador trabalhou um ano, não sabe quando vai tirar férias, porque é essa a situação. Então, esse é um ponto, é um problema já que a gente levanta aqui na audiência. A minha outra questão, rateio de férias. Os convocados receberão rateio de férias quando? Que essa é uma demanda também muito importante. Em janeiro. No salário que ele recebe em janeiro. No quinto dia útil de janeiro. No quinto dia útil. O processamento do rateio vai ser o mesmo padrão dos anos anteriores. Sim, mas para a gente traduzir isso. Quinto dia útil de janeiro de 2022. Exatamente. Ok. Referente a dezembro, o rateio. Referente ao rateio é referente ao ano anterior. Rateio de férias, que eu estou perguntando. Exatamente. O contratado. O contratado não terá rateio. O contratado em substituição. Não, o geral. Os contratados, o contrato administrativo em cargo vago, que é a maioria. Não, ele não terá rateio porque ele terá as férias regulamentares e receberá um terço de férias. Quando ele vai receber um terço de férias? Quando da época da escala de férias, do gozo, do usufruto das férias. Tá. É por isso a importância da audiência é para esse diálogo, para a gente compreender os comandos e poder dialogar. Então, o contratado não tem a data do rateio. Não, ele do texto de férias, desculpa. O rateio ele não tem intervalo da contratação. Então, a data de receber um terço de férias será de acordo com a escala do gozo das férias. Exatamente. É isso? Okay. Tá? Do usufruto das férias. Usufruto, ok. E os convocados também receberão rateio e um terço de férias no quinto dia útil. Em janeiro. Então... porque os convocados não terão prorrogação de contrato. Exatamente. Então, vamos lá sintetizar, porque a gente vai abrindo e identificando os problemas. Então, rateio de férias,
o rateio e um terço de férias, porque são coisas diferentes, eu misturei. O rateio e um terço de férias, o convocado receberá no quinto dia útil de janeiro de 2023. Exato. O convocado são os cargos de magistério. Isso. Certo? O contratado, que o contratado é todo o setor administrativo da escola, receberá, não tem rateio, porque o contrato está sendo prorrogado, não é isso? Isso. Um terço de férias ele receberá quando da escala do usufruto das suas férias. Exato. Que não tem ainda uma definição que dependeria da escala. Correto? Usufruto dos 25 dias de férias. Né? Ok. Então, aqui a gente tem um outro problema, né? Porque aqui eu tenho uma mudança significativa. Que nós estamos falando de uma maioria que ganha salário mínimo e que um terço de férias assim, faz parte da vida de quem ganha pouco, no sentido de que é muito importante receber naquele período. Então, no ano passado, os contratados receberam um terço de férias em janeiro, possivelmente. Não é isso? Vocês me corrijam se a minha memória... Fevereiro. Fevereiro. Esse ano não tem previsão em função da prorrogação do contrato, e aí é de acordo com a escala. Primeiro, até para a gente discordar ou concordar, é importante a gente entender a regra. Por isso que eu estou nesse esforço aqui. Ok. Então, ok, assim, as perguntas seriam essas. O Sindiut trouxe a discussão que eu queria reforçar. Há a possibilidade de ter a publicação, ao mesmo tempo, de todas as resoluções de designação. Então, conservatório, SESEC, para escolas quilombolas, indígenas, porque, se você não tem a publicação de tudo ao mesmo tempo, você não possibilita que aqueles que vão almejar uma contratação, eles possam almejar considerando todas as vagas existentes no seu município ou nos seus municípios próprios. Se a gente tem uma publicação, primeiro das escolas regulares, depois do SESEC ou depois do conservatório, você não publiciza todas as vagas, de modo que o candidato possa, inclusive, ver aquela que melhor atenderia, né, a sua localização. Importante lembrar que as contratações, que o Estado não fornece o auxílio transporte de acordo com a realidade e necessidade de cada deslocamento. Então, acho que esse é um ponto importante que eu quero reforçar. Tem um outro problema, que é da resolução conjunta da CEPLAG, Sindiut também trouxe, eu quero reforçar. Pelo que eu compreendi, é a resolução conjunta da CEPLAG 10.448. Só assina o QI depois do exame de admissão. Então, só que o exame de admissão não consegue ser feito antes do QI. Então, quer dizer, está embolado esse meio de campo. Se eu tenho condições de falar sobre isso nesse momento, uma alteração na resolução, que todo ano a gente tem essa dificuldade da questão do exame, com a questão do QI, o que vem primeiro, o que vem depois, e há um prejuízo aí que, invariavelmente, depois precisa ser resolvido. E, junto com isso, eu queria te fazer uma outra pergunta. O contrato que for prorrogado, o contratado terá que apresentar novo exame ou não? Não. Ok. Tá. Não houve interrupção. Quanto a... Mas não custa pergunta. Não teve a interrupção da prestação de serviço, então ele é prorrogado automaticamente. Okay. Quanto à resolução, presidente, esse assunto foi pauta da última reunião com o Sindiut. Inclusive, o Saulo até me mandou os ofícios todos, e eu já caminhei isso para a CEPLAG, porque essa resolução é de competência da saúde do servidor, que é subordinado à CEPLAG. Tá? Mas nós já estamos... Mas a educação concorda que isso é um problema? É um problema, concordamos. Tá? Inclusive, nós pedimos para fazer uma retificação desse artigo. Se eu não me engano, acho que é artigo 1º ou 2º. Segundo, isso. Ok. Vou passar aqui agora para algumas inscrições aqui no auditório. E, na sequência, eu vou começar também a fazer os questionamentos que chegaram aqui por meio do chat. Flávia... Está inscrita para falar, depois a Flávia, aí da Alina. Bom dia a todos e todas. Cumprimento a Beatriz. São três questionamentos. Primeiro, quando você fala do processo, e aí eu vou citar o meu exemplo, tá?
Eu sou professora designada em Física, a Rede Estadual Sete Lagoas, bem classificada. Neste ano, quando eu fiz a minha inscrição, fiz as três escolhas para dentro da cidade de Sete Lagoas. Quando eu fui contemplada na escola, quando eu cheguei na escola, o número de aulas que estava no portal não era o mesmo. Fiz todo o processo de questionamento, toda a reclamação, não obtive resposta. Falaram comigo que eu teria que ir para uma segunda rodada. Nessa segunda rodada, eu fui contemplada para uma outra cidade, né, porque a gente faz três opções de cidades, outra cidade, 80 quilômetros de Sete Lagoas, sendo a primeira classificada dentro da minha cidade. Então, assim, o sistema não dá a gente, a secretaria, a superintendência, não dá a gente a resposta no tempo hábil. Eu poderia ter ficado em Sete Lagoas, né, porque a minha classificação era boa. Isso também aconteceu com as SBs, que eram bem classificadas. Quando chegou na escola, fez a escolha para a escola que queria. Então, a escola tinha 9 vagas. Quando ela chegou lá, a escola baixou para 5, 6 vagas. Então, ela perdeu a possibilidade de estar outra em escola, acabou ficando desempregada, porque, na segunda rodada, não tinha número de escolas, não tinha vaga. Foi feito todos os questionamentos. A única coisa que a secretaria responde é que aguarde a segunda rodada. E aí nós temos várias pessoas, tanto ASBs como professores, desempregados. E aí eu recebi uma denúncia hoje de que o cadastro para a criança entrar no primeiro ano do ensino fundamental 1, que o corte é 31 de março. Até o ano passado era 30 de julho. Então, nós vamos ter um número reduzido também de profissionais na escola, porque o Estado não permite essa. O pai cadastrar o seu filho, porque a data limite é 31 de março e até o ano passado é 31 de julho. Então, nós vamos ter muito mais pessoas desempregadas. E só lembrando, né, que a nomeação não foi uma conquista do governo, e sim uma conquista do Sindiut, da mesa de negociação do Sindiut, que sempre cobrou, e que eu acho que o Estado precisa fazer essas nomeações o quanto antes. Porque, senão, o ano que vem, a hora que você escolhe uma escola, você fica um mês, dois meses, solta uma nomeação, e o designado ele perde a sua possibilidade de estar outra escola. Só isso. Muito obrigada. Acho que vamos responder pergunta a pergunta, se eu puder responder. E, na sequência, então, a Idalina. Okay. Flávia, quanto à sua locação, o problema da carga horária, tá? Nós tivemos um probleminha no sistema desse ano, agora, no último. Com a implantação agora do novo quadro de horário, nós queremos ofertar a vaga com o turno e a carga horária de uma vez. Então, na hora da escolha, já vai ser ofertada a vaga com o... mas nós tivemos um problema no último processo, tá? Porque nós tivemos de ofertar o turno, tipo amanhã ou tarde, não sei o quê. Então, essa carga horária, nós estamos aprimorando com a implantação do quadro de horário, vai nos possibilitar falar que na escola X nós temos uma aula de português no horário da manhã, qual carga horária de tanto. Tá? Eu sei que é feito, tá? Mas nós estamos aprimorando o sistema com o quadro de horário. Quanto às vagas da SB que a escola alegou não ter, essas vagas são apuradas através do sistema de pagamento, através do quadro da escola do SISADP. Isso aí, se você quiser, depois você me passa os dados da escola, que eu vou tentar apurar melhor, porque pelo quantitativo que você falou, eu estou achando muito. Igual eu disse aqui antes, nós tivemos alguns erros de vagas que o ASB era em cargo
em substituição, eles colocaram em cargo vago. Tá? Pode ter ocorrido isso. Se você quiser depois me passar, eu estou à disposição, tá? Para te ajudar. Tá, ok. Com relação a essa questão das matrículas, a gente vai apurar também e aí encaminhamos a posteriori. Bem, e Dalina? Bom dia a todos, todos. Cumprimentar a nossa querida deputada estadual Beatriz Cerqueira pelo seu empenho na Comissão de Educação, porque se não fosse a Comissão de Educação, nós não teríamos vez e voz neste plenário. Né? Então, se a gente está aqui hoje debatendo um tema tão importante, é porque nós temos vez e voz na representatividade da Beatriz Cerqueira. Cumprimentar o Silas, né, que foi colega meu no governo passado, cumprimentar o Tarcísio, né? E dizer que 8 mil nomeações para um governo novo que veio para mudar é muito pouco. Governo passado, nós tivemos 60 mil nomeações. E hoje o que a gente vê... Eu não queria estar aqui discutindo designação e nem contratação. Eu queria estar discutindo... Era o piso salarial. Hoje nós temos uma categoria sofrida, adoecida e empobrecida. É o que nós temos vendo hoje. Né? Quando a Bia falou de um texto de férias... Nós que somos professores, que somos aposentados, todo mundo fica fazendo conta para chegar esse um terço de férias. Né? E eu gostaria de denunciar, ontem eu recebi, são dois casos, uma professora designada, professora de apoio, ela foi designada em outubro. Estão obrigando a ela a cumprir todos os sábados letivos. Ela me disse assim, como assim, Dalina? Eu fui designada em outubro, eu vou cumprir sábados letivos de carga horárias passadas? E aí eu pergunto, o Estado vai fazer contrato retroativo com essa professora que agora assumiu presencialmente, que antes era virtualmente, e como é de apoio, né? Muitos não assumiram, né? Essa é a pergunta. Né? Se tem esse caso, deve ter centenas com essa situação. Né? E o outro, são escolas que estão tendo Covid. Ontem eu recebi uma denúncia, Escola Estadual Pascoal Comandute, aqui no Jaqueline, tem 5 casos de Covid e ainda não fecharam a escola. Quer dizer, tem que infestar em todo mundo, né? Então, essa denúncia, a Bia já colocou, né, inclusive já foi, já denunciou, e nós estamos tendo várias escolas que as diretoras de escolas estão escondendo. O professor está doente, o aluno está doente, continua na escola e não acontece nada. Então, assim, vocês dois, como representantes do governo, essa situação, eu acho que a gente precisa resolver. Né? E, no mais, um abraço a todos. E parabéns, Beatriz Cerqueira, você nos representa. Grande abraço. Obrigada, Idalina. Obrigada pelas palavras. Eu vou acrescentar os questionamentos da Idalina, mais dois questionamentos que nós recebemos pelo chat. O Ranulfo, de Simonésia, nos dá bom dia e pergunta. Tem várias ATBs que estão em substituição ao secretário, né, ou a secretária, que é um cargo comissionado. Como ficaria essa situação numa provável prorrogação de contratos administrativos? E quando serão as férias em caso de prorrogação? Do Alan de Teófilo Otoni, são duas perguntas. Há possibilidade de ter aumento do número de inscrições, visto que somente 3 limitam o muito servidor que possui mais de uma habilitação? E a segunda pergunta do Alan de Teófilo Otoni, sobre o castigo em relação aos contratos prorrogados após a sua finalização do prazo prorrogado, se haverá.
é aquela hipótese, você é contratado por um período, renovado igual período, e depois não poderia ser contratado novamente. Essas duas perguntas, e daí da Lina para retomar as palavras para vocês. Tá, ok. Quanto à denúncia recebida por você e da Lina, nós precisamos ver, porque aí já está a nível de SRE. Tá? Se você quiser me passar depois, eu comprometo com você que eu encaminho para a Superintendente Regional de Ensino para que possa apurar a denúncia. Quanto ao nosso colega TB lá de Simonésia, esses... Não, nós não temos como ter esse contrato administrativo, retroativo, perdão. Por isso que eu... Exatamente. Por isso que eu estou te pedindo para a gente apurar, porque eu acho que a reposição não é devida. Ela não pode repor o que ela não usufruiu, tá certo? Tá? Quanto ao OTB em substituição, que é secretário de escola, que é vice-diretor e tudo, esses contratos também serão automaticamente prorrogados. Quanto à inscrição para habilitação, a inscrição de mais uma habilitação, esse assunto também, mais de uma de três inscrições, esse assunto também está sendo estudado, nós estamos vendo a possibilidade da inscrição por modalidade. Tá? Eu estou vendo a parte técnica, eu ainda não tenho condição de dar um retorno para vocês, mas está sendo estudado para que o candidato possa fazer três inscrições na modalidade de ensino. Tá, ok? E o castigo? Hein? A punição, como levantada pela nossa amiga Feliciana aí, também... Não, é o Alan. Não, o Alan. Essa pergunta do Alan, de Teófilo Otoni, ela é diferente. O sindicato trouxe a demanda porque a resolução são coisas distintas. Isso. A resolução, ela prevê uma série de punições de balão para o contratado em situações específicas que estão lá na resolução, que o sindicato pede, eu concordo, que esses balões sejam retirados. A pergunta do Alan é outra. É a situação de que a pessoa é contratada, depois de prorrogado o seu contrato, ela ficaria proibida de nova contratação no Estado. O senhor entendeu? Desculpa, mas eu não entendi, não. Ele vai ter o contrato prorrogado, mas ele fica proibido... De ser contratado novamente. Isso não existe, não. Eu só não respondi. Não, não existe. Pode existir... No caso dele ser contratado como ATB, por exemplo, e ser convocado como PEB, no acúmulo lícito é permitido. Tá? Eu vou retomar e vou confirmar com o senhor se é isso mesmo, não é? Então, as pessoas que estão contratadas no Estado, que tiverem o seu contrato prorrogado, finalizada essa prorrogação, podem continuar disputando, concorrendo e sendo novamente contratados na rede estadual. Correto? Exatamente. Inclusive, nós estamos abrindo a inscrição para o ano que vem. Nós vamos chamar a Magda agora para também trazer sua contribuição e depois eu vou fazer mais algumas questões que vieram do chat. Bom dia a todos. A minha contribuição é o seguinte. Quanto à fala da nossa Feliciana, o empobrecimento do servidor, tem alguma proposta que o governo tem falado com vocês para trazer para nós? Porque todos perguntam, né? E aqui nessa casa mesmo, nos deu o direito, né, do piso salarial. Então, eu gostaria de saber quanto ao nosso empobrecimento. O que que está sendo discutido? O que que pode trazer para nós? Tá? E o segundo questionamento, a Flávia até contribuiu bem aqui com a explicação dela, e a continuação do caso da Flávia seria no caso do ASB, que eu até expliquei para o Silas, né? O ASB... que fez a inscrição errada. Por quê?
houve a duplicidade naquele rateio de janeiro. Então, não deu certo os dias lá da contagem de tempo. Se apresentou um dia errado, esse servidor ele foi desclassificado. Ele não pegou. Então, agora, ele poderá arrumar isso na outra inscrição. Mas veja bem o que, que está sendo penalizado. Esse servidor que era lá número 50 ou 100, ele largou de pegar perto da sua casa, né? Nós estamos falando de um salário de R$ 1.000, que aí ele tem que tomar, às vezes, dois ônibus para ir para o emprego que ele conseguiu, né? Ou nem conseguiu. Então, eu gostaria de levar essa resposta para os ASBs de Uberaba, que estão me questionando, e de vários lugares, se não tem condições de discutir essa prorrogação para o outro ano, tendo em vista que não foi discutido e nem falado isso agora que surgiu essa conversa. Então, se não pode ser estudado isso para frente, para o próximo ano, a gente discutir, ajudar mais nessas inscrições, né? E programar, fazer um planejamento para essa modalidade que o governo está querendo. E o segundo questionamento é um problema muito sério das férias do ASB. Era usado a falava designação excepcional, é isso, em janeiro? Convocação, né? Excepcional. Contratação excepcional. Contratação excepcional. Então, cortou isso aí do nada, não sei se é por causa do gasto ou eu não entendo se foi alguma... Sabe, mas está criando um problema muito maior. Nós estamos falando de um salário de R$ 1.000, que esse ASB programou as suas férias. Ele não pode deixar de pegar essa prorrogação, que ele vai passar fome. Com R$ 1.000, ele vai passar fome se ele perder esse serviço. Então, ele não vai poder tirar suas férias. Às vezes, programou, ou às vezes, vai fazer uma viagem para ajudar alguém, ou um filho até mesmo. E não foi avisado, não foi programado. E vai ficar na responsabilidade do gestor, que já não está dando conta de tanta coisa na escola, ainda vai, no decorrer do ano, com alunos, com projetos, com o financeiro, não é, Silas, que a gente cobra todo dia do diretor, aí vai desfalcar esse servidor no decorrer do ano, tirando suas férias. Então, meu pedido seria esse, para rever isso aí e deixar para o próximo ano essa modalidade aí, não sei como vocês estão querendo chamar isso aí, que eu estou vendo um problema muito grande dessas férias. Ok? Tá bom? Muito obrigada. Okay. Aqui nós vamos trazer também alguns questionamentos do chat. Vandervane, de São João do Oriente, pergunta. Sou ATB designado em uma escola que foi municipalizada, a qual será extinta, pois atendia somente do primeiro ao quinto ano do ensino fundamental. Minha pergunta é, havendo prorrogação de contrato, como ficará a minha situação e de outros colegas com relação a essa prorrogação de contrato? Fafá de Barão do Monte Alto também pergunta. Gostaria de saber como vai ficar nosso município, que foi municipalizado de forma arbitrária, sem consultar a comunidade escolar. Como serão esses contratos, já que o Estado municipalizou as escolas estaduais dos anos finais?
finais, sendo que já estão sendo feitas as matrículas dos anos finais no município. Eu tenho recebido muito esse questionamento, e eu vou contextualizá-lo antes de passar para vocês. Durante todo o semestre, o governo, ao defender a adesão ao Mãos Dadas, sempre foi questionado pelo sindicato, pelo Sinjut, eu também questionei, dizendo que os designados seriam prejudicados, entre outras discussões, no nosso caso aqui os designados, que os designados ficariam prejudicados, porque fecharia o posto de trabalho deles e, portanto, a municipalização pelo Mãos Dadas significaria desemprego. A Marcele está aqui, já fez a discussão, nós já fizemos aqui na Comissão de Educação, Ribeirão das Neves, 20 escolas municipalizadas. A Marlene está aqui de Betim, em Betim, 15 escolas municipalizadas, ou turmas ou escola toda, né? Vai depender da situação de cada lugar. Então, percebam, Barão do Monte Alto, por exemplo, a municipalização foi dos anos finais, porque lá os anos iniciais já eram de responsabilidade do município. O tempo inteiro, superintendentes e representantes diretos da secretaria contestavam essa fala do sindicato sobre desemprego, ou a minha fala sobre desemprego, dizendo que não, que os designados das escolas que estariam fechando turmas ou completamente fechadas teriam a condição de se inscrever para concorrer a todos os contratos e convocações no ano de 2022. O tempo inteiro foi dito isso para a gente. Qual é a surpresa agora? Que, com a prorrogação dos contratos, porque nós estamos falando a maioria aqui, a TB, a SB, essas pessoas das escolas municipalizadas, que hoje têm cargos em contrato, ficarão como? Qual é o encaminhamento da Secretaria de Estado em relação a essas pessoas hoje contratadas, que não terão como concorrer a um processo normal de contratação diante do fechamento do seu posto de trabalho e de não ter o processo normal, porque a secretaria determinou a prorrogação. Espero ter sido clara, quem está nos acompanhando possa ter entendido o drama que muita gente está vivendo. Em Santa Margarida, vou confirmar o município, eu também recebi o mesmo questionamento. Foi municipalizado, e agora, para onde iremos? E aí eu acho que é uma pergunta pertinente a essa audiência, porque se trata da questão do processo de contratação também. São essas questões, depois nós vamos chamar a Eva, de Minas Novas, para fazer seus questionamentos. Contra a contagem de tempo do ASB, é dado a oportunidade ao candidato, na inscrição da declaração de tempo, ele corrigiu o tempo. E, no ato da contratação, no caso ASB, ele apresentando as certidões de contagem de tempo, comprovando o tempo que ele declarou no sistema, automaticamente ele tem que lograr a contratação. Tá? Pelo caso que você citou, e por causa de um dia, se ele não comprovou o declarado por ele no sistema de inscrição, aí vai haver a desclassificação. Mas ele comprovando, automaticamente, ele logra a contratação. Essa é a regra que é usada para todas as carreiras da educação. Nota. Pode. Depois você me passa que eu olho o caso para você. Tá? Contra as férias do ASB em janeiro, a lei não nos permite a concessão dessas férias porque ele ainda não tem 11 meses de efetivo exercício. Tá? Então, só após 11 meses, por isso que eles vão ter direito às férias a partir de 2/2/2023. Por quê? Porque eles assinaram um contrato em 2/3/2021. Então, isso aí é uma questão legal, mas ele terá o pagamento dele normal, tá? No mês de janeiro. Não há interrupção nem de trabalho e nem a financeira. Aí é uma questão legal. Quanto aos questionamentos da municipalização, presidente, eu vou
pedir ao colega Silas aqui, porque eu não participo da comissão de mão dadas. A minha superintendência é outra, tá? Inclusive é outra subsecretaria. Essas questões do mãos dadas que, né, que envolve o fechamento de escola, a gente está avaliando a questão dos impactos, né, e esses professores que, porventura, vão perder, né, o cargo, a gente está verificando como que a gente pode compensar, né, colocando, enquadrando ele em outra escola, capacitando, dando uma capacitação. Mesmo sendo designado, ele pode participar para outras escolas, não só do município, como de outro próximo, né? Então, isso aí a gente pode, né, trazer numa próxima, assim, o mais rápido possível, esse levantamento e passar para a comissão. Com relação ao aumento, né, que foi citado pela nossa colega Wanda, Magda, a nova lei do Fundef trouxe alguns desafios importantes para nós. Então, a gente está trabalhando com essa nova legislação do Fundeb, junto com a Lei de Responsabilidade Fiscal, junto com a LC 173, que trouxe algumas restrições até o dia 31 de dezembro desse ano, e nós estamos avaliando, né, e está sendo estudado, sim, no momento oportuno, o governo vai anunciar, né, os estudos que estão sendo feitos. Eu não tenho como precisar isso aqui agora, porque já não tenho esses dados para trazer para você. O senhor terminou? A questão do Fundeb, a Comissão de Educação fará uma audiência pública na próxima segunda-feira, às 16 horas, onde nós teremos o debate sobre a questão do rateio do Fundeb. E eu acho, então, deixo já o convite para a gente acompanhar, ver os critérios. Então, a gente já está organizando essa discussão aqui na comissão. Eu vou chamar a Eva agora para trazer sua contribuição ao debate, e, na sequência, eu volto para a participação do chat aqui. Bom dia a todos e a todas, Beatriz. Bom dia a todos e a todas, Beatriz. Primeiro, né, te agradecer aí por essa representatividade, é o que as colegas já falaram aqui, nos dá vez e voz, né? A importância de ter você aqui e falar que você não anda sozinha, tá? Você tem aí muita gente andando com você, de mãos dadas com você, viu? E a gente te parabeniza mesmo aí por esse trabalho que faz toda a diferença na educação, tá? Muito obrigada mesmo, de coração. A minha contribuição aqui também já é complementando o que as colegas já colocaram. A minha preocupação maior é a questão das ASBs, né? Na designação online, quando foi colocada pela Flávia, não é só uma escola que uma ASB ficou prejudicada, não. No meu município mesmo, que é Minas Novas, que tem conta com 15 escolas estaduais, diversas ASBs procuraram, por quê? Na primeira rodada, quando elas fizeram a escolha de vaga, quando elas chegaram na escola, a vaga não existia. Não tinha vaga. Aí ficou para a segunda rodada. Chegou na segunda rodada, elas perderam. Elas não tinham mais. Não conseguiram ser contratadas. Inclusive, eu conheço três que estão desempregadas até hoje por isso. Elas não conseguiram ser logradas. Então, essa inconsistência do sistema de informar lá, vamos supor, 9 vagas, e você chega lá, tem 5. Então, está causando um transtorno muito grande, né? Eu falo das ASBs porque realmente é um salário, menos de um salário mínimo, tá? E a situação delas é extremamente de tristeza, né? Porque a gente vê o empobrecimento, vê o desespero delas, porque muitas delas são arrimo de família. A outra situação, né, também já foi colocada aí até pela Beatriz. Como que vai ficar a situação da prorrogação dessas contratações nas escolas que estão reduzindo turmas? Provavelmente vai reduzir o comporta. Reduzindo o comporta, o que vai fazer com esse pessoal? Para onde que eles vão? Se eles não vão ter oportunidade, né, lá na frente.
É uma preocupação muito grande de como que vai ficar, sim, essa situação, porque no meu município também a gente tá, já tem mais ou menos, né, lá como que vai ficar as turmas para 2022. Eu trabalho numa escola que já está provável que duas turmas vão reduzir. Então, com certeza, a gente vai ter redução da demanda também dessas contratações. Como que vai ficar esse pessoal? Né? A questão das férias, né, também é uma situação muito complicada aí no caso de ASBs. A gente tem que as ASBs, elas são todas contratadas, não existe ASB efetiva. Como que vai ficar esse escalonamento, essa escala de férias? Né? Porque o que, que a gente tem? Não sei se eu entendi, né, errado, se tiver depois tá esclarecendo, que ela só vai receber o terço de férias quando ela cumprir os, né, os 12 meses. Tá. Aí eu tenho que, numa escola que tem lá 8 ASBs, né, vai ultrapassar os 11 meses. Aí ela que está lá esperando um terço de férias, ela vai tirar um terço de férias quando? Daqui, depois, quando chegar esse período dela tirar as férias, daqui 5 meses, daqui 6 meses? A gente está falando de pessoas que estão arrimo de família. A gente está falando de pessoas que estão contando com esse um terço de férias, né, para pagar suas contas. Aí o quê? Ela vai fazer o quê? O supermercado ela vai deixar para daqui 5 meses, 6 meses, vai bater lá na porta do supermercado e falar, ó, esse mês não dá para te pagar, porque eu contei que eu ia receber esse terço de férias e não vou receber. Aí o que, é que ela vai fazer? Como é que vai ficar a situação? Eu acho que a gente tem que pensar muito também pela questão de ver o outro. Como que o outro, né, eu me colocar no lugar dessa pessoa, como é que vai ser a vida dessa pessoa? Se fosse comigo, como que seria a minha vida? Eu acho que, quando a gente planeja alguma coisa, a gente tem que ter empatia. Tá? Eu acho que está faltando um pouquinho isso. E nós estamos precisando. Tá? Obrigada. Okay. Obrigada, Eva. Eu vou acrescentar algumas questões que vieram pelo chat também. Primeiro, o Rafael, de Governador Valadares, ele registra o seguinte: em Periquito, a situação é igual. A municipalização dos anos finais, 50 famílias prejudicadas. É exatamente a situação. Com a municipalização, ao mesmo tempo que o Estado está prorrogando os contratos, as pessoas que perderão o contrato, e, portanto, aquele posto de trabalho deixa de existir, não conseguirá disputar as vagas em outro, na mesmo município ou em outros municípios. Ela só disputar, de acordo com a regra que a secretaria está trazendo para esse ano, ela só disputaria a vaga numa hipótese excepcional, daquelas designações que acontecem de vez em quando, quando há necessidade da escola, igual durante o ano. Então, esse é um ponto de atenção mesmo. Aí, das contribuições aqui do chat, a Aline de Bocaiúva, acho que vai dentro do que a Eva trouxe, né? De, ao se fazer um planejamento, entender o lugar do outro. A Eva de Bocaiúva pergunta: gostaria de saber se vai tirar o balão da resolução do quadro administrativo. Estou trabalhando na zona rural. Pago R$ 400 por mês para trabalhar. Gostaria de tentar pegar uma contratação dentro da cidade. A Aline, ela coloca quase metade do salário que ela recebe para custear o seu deslocamento por mês, em função da distância que ela precisa percorrer. O Gilmar de Viçosa, aí ele traz um outro ponto. Em relação às convocações do magistério, especificamente do sistema prisional e socioeducativo, terão mudanças ou questões específicas para este público? A outra pergunta, que é da Deizimar de Nepomuceno, essa eu vou responder, tá bem? Gostaria de informações em relação ao projeto de lei 2382 de 2021, que reorganiza os critérios do plano de carreira para promoção ao servidor seja concedida automaticamente. Deizimar, o projeto de lei está na primeira comissão, que é a Comissão de Constituição e Justiça, ainda sem aguardando parecer e votação nessa comissão para tramitar nas demais comissões.
Uma última pergunta da professora Mirtes, de Unai. Como a Secretaria de Estado da Educação resolverá a situação criada pelo sistema online de quem ficou prejudicado e perdeu o direito para lograr contrato? Essas questões. E aí, a gente, quando a gente retomar, já vou convidar a professora Diliana para fazer uso da palavra. Ok. Vamos lá. O Eva, quanto à redução de turmas, eu vou levar o assunto para discussão no gabinete, eu não sei te dar um retorno agora, tá ok? Agora, quanto ao terço de férias do ASB, o critério que nós estamos usando para concessão das férias do ASB, igual respondi nossa colega aqui de Uberaba, é o mesmo que a legislação nos impõe. Ou seja, é o mesmo critério que nós usamos para as férias do ASB efetivo. Primeiro, ele tem que lograr 11 meses de efetivo exercício para ter direito às férias. Assim que ele tiver as férias, na marcação das férias, do gozo das férias, ele receberá um terço de férias. Como nós, eu sou servidor efetivo do Estado, como nós recebemos também. Deixa eu pegar uma vírgula aí nessa questão. Mas o governo não pode estudar, porque o governo mudou a regra do jogo. A regra era todo ano ter contratação. O governo está prorrogando o contrato. Diante dessa mudança da regra do jogo que foi feita pelo governo, o governo não consegue construir uma excepcionalidade para que todos os auxiliares de serviço recebam seu um terço de férias assim que completar os 11 meses, de forma que você pague de acordo com o que sempre foi, e aí a eventual escala, aí vocês vão estudar essa escala. Eu queria que vocês levassem esse posicionamento, não é? Ah, a legislação não permite. A gente está na casa legislativa, não é? Então, eu tenho certeza de que haverá um empenho dos colegas parlamentares para resolver uma situação que, se mantida, trará um prejuízo imediato para esse setor da categoria. Então, eu queria que vocês levassem essa proposta. Se depender de alguma alteração legislativa na avaliação do governo, nós estamos aqui, em pleno exercício das atividades, com plena condição de contribuir. Porque essa questão do rateio, a questão de um terço, ela paga no início do ano, ela tem um impacto importante na composição da remuneração da família. Eu não estou dizendo nem da auxiliar de serviço. Hoje, com o impacto do desemprego, com a miséria, com a fome, com a pobreza, a extrema pobreza avançando no país, o salário das auxiliares de serviço, o salário da professora, se tornou um salário, não dela, mas de uma composição familiar cada vez maior. No início do ano, a gente tem despesas a mais e que, portanto, esse valor ajuda na sobrevivência dessa família, vai ajudar também na movimentação da economia. Nós sabemos que muitos municípios, para muitos municípios, salário, 13º, férias de servidor público, interfere positivamente na economia de muitos municípios e de muitas regiões dos municípios. Então, eu queria que vocês levassem essa proposição para análise e, eventualmente, se depender de algo da Assembleia Legislativa, nós estamos aqui. Eu fiz só para fixar, pagar um terço de férias, como se fosse rápido. Como sempre foi feito. Sempre foi feito assim. Por isso que eu fiz as minhas primeiras perguntas quando o sinal de alerta foi dado. As pessoas sempre receberam um terço de férias junto com o rateio. Vocês estão mudando a regra do jogo agora. Vocês estão prorrogando um contrato onde as pessoas não receberão um terço de férias, não vão ter o rateio, porque o contrato não tem interrupção. O rateio é porque havia uma interrupção no contrato, e aí você recebia... o rateio era um mês a mais, né? Em que pese, nós temos aí um outro problema, né, gente? Porque, no momento em que você tem a prorrogação do contrato, suprime o rateio, como é que esse rateio ficará em relação às auxiliares? Elas perdem o rateio na proposta do governo. É um outro problema, né? Um terço é essa discussão. O rateio é um outro problema, junto com a discussão que nós identificamos aqui, que o trabalhador ficará um período que a gente não sabe de quanto tempo, depois de ter adquirido o direito de férias, ele continuará trabalhando. Mas acho que são pontos distintos. A questão de um terço pode resolver uma situação familiar, financeira, imediata, considerando que elas sempre receberam o seu um terço, junto com o rateio, no início do ano. Então, é um ponto específico. Está ok. Bem?
eu tinha te interrompido para pegar esse... Não, esse, não, essa sem problema vírgula, nenhum, te presidente. Devolvo a palavra para dar continuidade okay. às explicações. É, quanto ao questionamento do nosso colega de Viçosa, o sistema prisional, o Gilmar, o sistema prisional socioeducativo não terá, né, a resolução vai ser específica, não terá mudança prevista, nós, até o momento, nós não temos mudança prevista ainda, a não ser que a CEJUSP demande alguma necessidade de mudança por especificidade dos presídios. Tá? O outro é... Balão. É, o Aline, a respeito do balão, a proposta já está sendo estudada no gabinete para ver, já pedida na última reunião do Sindiut, esse assunto já foi, infelizmente, eu ainda não tenho um posicionamento do gabinete. Ok. Vamos ouvir a... Respondeu tudo? Tudo. Vamos ouvir a Diliana e depois a gente continua com mais participações do chat. Bom dia, cumprimento a todos, cumprimentando a deputada Beatriz Cerqueira. Tá? Eu sou professora de Geografia da Escola Estadual Professora Anaí Santana, na Nova Gameleira, e que a preocupação dos ASBs não é só a questão do rateio, mas aqueles que estão fora, pegou designação, perto da sua casa, que não pagava o transporte. Aí, quando voltou o presencial, então alegou-se dentro do online que reduziu o número de alunos, esse servidor que estava perto de casa, ele foi dispensado. Tem escola que foi 3 dispensados. Isso aí eu tenho prova. Na Escola Estadual do Desembargador Mário Mato, dispensou 3. Me ligaram desesperado. Foram conseguir. Tem em outro município, saiu de Brasil para Ribeirão, na para poder ter tempo para contar para a designação, que eu não sabia também que ia mudar essa regra, né? E ele quer agora o direito também de voltar para o seu município, para poder ter a oportunidade de escrever. Aí a gente fica preocupada com isso. Além disso, tem que fazer uma denúncia. Recebi ontem de uma escola que a SB lava o banheiro com a mudança do retorno presencial. O governo voltou o tempo integral sem contratação, tá? Ela sai do banheiro e vai ter que fazer o almoço dos meninos depois de 11h30, picar a verdura, ela fala que não tem nem tempo e cobra para limpar a todas as salas de aula. Aí a diretora, que na verdade diz que é interventora lá na escola, dou o nome também, Escola Estadual São Salvador, a pessoa fala assim, ela está trabalhando uma hora a mais, que ela não dá conta de fazer o serviço, ela fica até 1h da tarde, pega às 6h da manhã, tá? Ela fica sendo coagida, falou que ela tem que se virar e dar conta desse serviço para dar o almoço os meninos do tempo integral. Isso é sério, isso é grave. Aí põe ainda, a pessoa ela vem cobrar de pagamento da onda roxa, que eu também quero cobrar, né? A Beatriz Cerqueira está com esse, né, esse projeto daí para ser votado. Tem gente que está sem saber, está trabalhando até a mais. A SB está sofrendo o tempo inteiro com isso, com pressão de pagamento da onda roxa. Fico me perguntando, eu pago e eu vou ter o direito de ter, usufruir essa hora que eu paguei ou eu suspendo, sendo coagido o tempo todo com essa questão do pagamento. Então, são essas questões que preocupam. Então, você imagina uma pessoa, para não ter o tempo dela prejudicada, foi trabalhar lá em Sabará, e a escola do lado da residência dela. Isso é grave nessa mudança. Tem que ter o direito, oportunizar as pessoas. Eu sou convocada. Eu estava na escola, perto da minha casa, logicamente, a minha convocação não vai ter mudança, assim, vai ter o direito de eu poder trabalhar perto de casa, não é tão longe, mas era mais próximo. Chegou a remoção, eu tive que pegar, dei sorte, consegui essa escola. Então, se imaginou se mudasse a regra do jogo, no meu caso, que eu queria ter a oportunidade de voltar para perto de casa, eu não ia a pé. Hoje eu gasto com a passagem para ir para Nova Gameleira. Então, essa mudança, a questão desse rateio tem que rever mesmo, que as pessoas contam com isso. Tá? Nós estamos assim, completamente sem condição financeira, só se for vocês, porque eu realmente não estou em condição de pagar até minhas contas em dia, mesmo trabalhando com o cargo de professor sem reajuste. Eu estou aqui, eu sempre venho aqui cobrar o reajuste do piso. Nós temos com a lei
que foi votada aqui na casa, o governador, eu não sei, mas assim, o que, que ele faz com o dinheiro que recebe? Tem 5 anos, o MEC concede um reajuste que não é repassado para a gente. Se a gente comprava 1 quilo de arroz por R$ 5, hoje está quase 30, um botijão de gás, eu comprei a semana passada por 110, que eu pagava R$ 40, você imagina a situação, como é que você sobrevive num salário sem correção? Eu venho aqui o tempo todo cobrar esse reajuste. Não sei que vocês talvez não podem, mas tem alguém assistindo o governo. Acho que ele tem que se posicionar o mais rápido possível. Não é para deixar para o período eleitoral, para fazer campanha, para fazer igual o quinto dia útil. Quinto dia útil é lei e obrigação. Pagamento do piso é direito e está na lei que foi votada nessa casa. Tá? Então, essas denúncias, eu gostaria que a pessoa, olha, no critério de designação, colocar lá que a pessoa... Tem outra coisa, a senhorinha lá de 60 anos colocou, não colocou lá que ela ia mexer com instalação elétrica, lá, pequeno reparo. Ela chega na escola, que ela não conseguiu perto da casa dela, falou que chegou lá na escola, não tinha vaga, que tinha reduzido o quadro. Ela já não teve oportunidade de ficar perto da casa dela. Aí surgiu a vaga, chega lá, ela virou eletricista, né? Você acredita que a senhora, com medo de ficar desempregada, ela pegou, quando tem um caso de mudar a tomada, ela paga do salário dela um técnico para assim, me ajuda aqui, porque eu não sei mexer, estou sendo pressionada a fazer um serviço que não estava lá na inscrição lá. Esse detalhamento que a pessoa vai lá, ela se sente, se você quiser, ela com tanto medo de ficar desempregada, marido morreu de Covid, filho desempregado, ela acaba sujeitando a pegar para não ficar passando fome e ter a oportunidade de pegar o contrato outro ano para outro passar na frente dele. Tá? Então, eu estou aqui para cobrar dessa casa a questão da votação, da direito de abonar a onda roxa. Não tem culpa de nada, não. Para ela, estaria estar trabalhando na escola. Tá? E outra coisa... Reajuste do piso, já. Ninguém suporta mais viver com esse salário que nós estamos vivendo. Então, obrigada. Eu que agradeço, Diliane, que está sempre participando aqui conosco. Eu, no início do ano, recebi muitas demandas assim. A pessoa participa do processo, fez a inscrição, foi selecionada. Quando chegou na escola, com a expectativa de cumprir a função de serviços gerais, ela descobriu que era pequenos reparos. Então, quer dizer, ela não teve acesso a todas as informações daquele edital de contratação, e, no momento da contratação, ela descobriu que a função era dentro do cargo, mas era uma função diferente. Isso aconteceu muito. Então, é preciso verificar uma forma de que a informação de que da contratação de auxiliar de serviços esteja disponível, se é serviços gerais ou se é pequenos reparos. O sistema ele tem que ser adequado à realidade, né? Porque a realidade não pode se adequar ao sistema, porque nós estamos diante de um processo de contratação gigantesco, não é? A informação da própria secretaria. Nós estamos falando, então, de 130 mil... contratos temporários nesse momento. Não é uma coisa pequena para a realidade ter que se adequar ao sistema. A opção de fazer uma dinâmica toda online foi do governo do Estado. Então, o governo precisa ter condições de ofertar com toda a transparência. Eu quero reforçar essa situação do edital da contratação de auxiliar de serviços, que precisa estar, desde o início, a informação de se é para serviços gerais ou se é pequenos reparos. Eu vou trazer agora algumas contribuições do chat, antes de passar para vocês. Vantuil, de Contagem, nos cumprimenta. Bom dia, Vantuil. Pergunta. Quero saber o que a secretaria vai fazer para corrigir as aberrações que foram as designações do ano de 2021. Sou o terceiro da lista de classificação do concurso de 2017 para Filosofia em Contagem. Queimei a minha inscrição com um cargo com 2 aulas. Enquanto outros candidatos, muitos com colocação atrás da minha, ficaram em cargo de aula superior ao que eu tive. E aí, o que a secretaria tem a dizer?
Segunda pergunta. Outro questionamento. Tenho mestrado desde 2011. Nós estamos em 2021. Vantuil, então, tem mestrado há 10 anos. Precisei acionar a justiça contra o Estado para tentar receber pela minha titulação. Simplesmente bizarro. Concordo com você. Simplesmente bizarro. Deixa eu ver outra pergunta da Dores da Silva, de Dom Cavati. Os ASBs que irão tirar, que irão trabalhar em janeiro, quando irão tirar férias? A escola ficará desfalcada no ano escolar? Nós já tratamos disso aqui, mas é fundamental registrar a participação, no caso da Dores da Silva. Alex, de Januária. Foi dito que será publicada uma nova resolução que orientará a contratação e a convocação no âmbito da educação para o ano vindouro. A dúvida que tenho é se permanecerá a cláusula de aditamento e a cláusula de revogação da resolução anterior, o que permitirá a permanência do servidor no serviço público com, abre aspas, prazo indeterminado, sem a realização de concurso público. Esse é o questionamento do Alex, de Januária. Volto para vocês, para a gente dar sequência. Está ok. Juliana, quanto à dispensa dos ASBs durante a pandemia... Hein? Diliana, desculpa. Sinceramente, eu estou surpreso, porque a orientação para não dispensa quem assinou fui eu. Tá? Eu estou surpreso, se você me puder passar mais dados depois, eu vou passar para, creio que deve ser Metropolitana B, né? Isso. Tá? Eu vou passar para a superintendente, vou pedir que ela apure o motivo dessa dispensa. A única orientação que nós demos para dispensa é se o ASB solicitasse a dispensa, que ele fizesse a solicitação por escrito, fosse feita uma ata do conselho, registrado e efetuava a dispensa dele. É só no caso de pedido. Esse aí eu te dou a palavra, que eu estou surpreso, porque eu assinei a orientação. Infelizmente. Outro assunto aqui, o ASB do tempo integral dessa escola São Salvador, eu vou ver isso, porque quando é implantado o tempo integral nas escolas, eles fazem um pedido justificando, e uma área que é da, uma diretoria que é da EGEP, que é da minha superintendência, autoriza a vaga. Tá? Esse eu vou apurar, vou ver da escola São Salvador. Também vou passar para a Metropolitana B. Está ok? O da Onda Roxa, eu vou levar o assunto ao gabinete do subsecretário, da nova subsecretária ou subsecretário, tá? Porque as orientações, nesse caso da pandemia, estão partindo do gabinete. Isso aí eu vou comprometer com você. Tá? Quanto ao questionamento falado pela presidente... Quanto à função no sistema, nós já estamos fazendo adequação para no quadro de escola, para no ato da atribuição da vaga e do turno, que conste o tipo, a função, se é serviços gerais, se é pequenos reparos. Tá? Isso aí nós já estamos fazendo adequação no sistema. Não vai dar tempo de ficar pronto para esse ano, mas para o ano que vem vai ser, com certeza vai ser feito. O Vantuil de Contagem, nós temos que ver a situação dele, porque ele ficou como terceiro da lista e ele é concursado. Então, a mesma regra prevalece. Você vai ter prioridade num município de concurso ou em outro município. A regra prevalece e vai ser mantida, porque nós ainda temos, não definiu ainda... Se a CEPLAC, nós estamos aguardando a resposta da CEPLAC, se vão ocorrer as 2.000 e poucas nomeações em dezembro. Mas a questão do Vantuil, me permita, eu recebi muitos questionamentos assim no início do ano, repassei integralmente tanto à Secretaria quanto ao Ministério Público. O problema é que
Ele é bem classificado, tem a condição de escolher um cargo, e, ao chegar na escola, ele descobriu que o cargo dele, que poderia ser de 24 horas, que é a jornada nossa, era um cargo de 2 aulas. Ou seja, eu recebi muito essa demanda, geralmente professores bem classificados no concurso, chegam na escola, a vaga não existe, é uma hipótese que aconteceu muito no início do ano, e a segunda é, chega na escola, descobre na escola que a carga horária para o qual ele foi designado é baixa demais. Quer dizer, como um professor bem classificado no concurso, que faz da profissão a sua subsistência, jamais em sã consciência optaria por uma designação de 2 aulas. Ele vai buscar a designação do cargo, né? As 2 aulas não é uma opção para quem vive da profissão nossa, né? O salário já do professor já é difícil completo. Imagina você, bem classificado num concurso, ser designado para 2 aulas. Esse foi o problema que ele identificou aqui. As nomeações é uma outra reivindicação, né, que ele também coloca, mas o problema concreto foi esse. A pessoa não pode concorrer a uma vaga, sendo que a informação não está clara ou ela difere da realidade. É esse que é o problema. Porque, assim, esses problemas, eu entendi que está fazendo adequação ao sistema, mas as adequações já deveriam estar prontas para agora. Porque esse problema do ASB, de função, serviços gerais ou pequenos reparos, aconteceu em janeiro. Nós estamos em dezembro, quase. Então, teve um longo período para a reorganização do sistema. Porque o problema, gente, não é simplesmente a gente dizer que as pessoas estão prejudicadas. A síntese, quando você fica prejudicado numa contratação, é desemprego. A pessoa fica desempregada. É disso que nós estamos lidando quando a gente discute contratação na rede estadual. Então, quer dizer, o Estado perde pessoas excelentes, porque estão boa classificação no concurso, por erros do sistema. 2 aulas, 3 aulas. Ele não se candidataria para 2 aulas ele vivendo da profissão. É essa que é a questão que o Vantuil coloca. Você quer fazer alguma coisa? Tá, não, é só um comentário aqui, igual foi dito antes. O sistema apresenta tanto a carga horária, e agora nós estamos aprimorando para apresentar a carga horária e o turno, tá, da escolha. Então, nós temos que ver, analisar, se a senhora quiser me passar mais dados depois desse Vantuil, eu vou dar uma olhada, porque... A princípio, não vou afirmar, pode ser um problema de hierarquização de vagas, de escolha de vaga. Tá? Quanto ao mestrado que foi questionado, também não é da minha superintendência, mas é de uma superintendência da SG, da nossa subsecretaria. O que eu posso informar para vocês aqui é que o Paulo, meu colega lá, superintendente, ele está fazendo um mutirão para acertar tanto as progressões como as promoções. Ele está com 2 equipes distintas fazendo o mutirão. Inclusive, se eu não me engano, saiu hoje uma publicação de progressão. Tá? Foi publicada no Minas de hoje. Vamos dar continuidade. Pessoal, se alguém que está aqui conosco quiser fazer uso da palavra, nós vamos fazer uma última rodada. Ok. Patrick, vou agora inverter, vou fazer os chats primeiro. Então. Patrick, de Conceição do Rio Verde. Em agosto, na audiência sobre nomeações, audiência que foi realizada aqui na Comissão de Educação, né? Na ocasião, a representante do governo declarou que faltavam 5.022 aprovados nas vagas do concurso de 2017 para serem nomeados. Foi sugerido ao governo que nomeasse todas essas vagas em 4 lotes iguais até o total das vagas. O governo preferiu não atender a solicitação e nomear 3 mil candidatos e deixar de fora 2022. Por que o governo não faz a nomeação desses 2022? É a pergunta do Patrick de Conceição do Rio Verde. A pergunta da Ana, de Uberlândia. Aos auxiliares de serviço da educação básica que ficaram em casa durante a onda roxa, recentemente foi determinada a compensação dos dias não presenciais com a ampliação de horas trabalhadas diariamente, em que a secretaria deu prazo até 31 de dezembro. Com a prorrogação dos contratos e as férias regulamentares, haverá a possibilidade de prorrogação desse prazo e compensação através de dias de férias regulamentadas. A pergunta do Wilson de Unaí.
qual é a previsão para o início do processo de designação de 2022? Segunda pergunta dele, existe previsão para novo concurso público para professor? É importante a pergunta no sentido de prazos, né, de datas, para que as pessoas possam se organizar. A Verônica de Esmeraldas pergunta... faz uma sugestão. Sugiro que o atestado médico seja expedido pelo médico que nos acompanha, seja em clínica particular, conveniada ou centro de saúde. Ela também pergunta quais os cargos cujos contratos serão prorrogados. A pergunta já foi respondida aqui, né? Múcio de Turmalina. Bom dia. Bom dia, Múcio. Temos, inclusive, casos de escolas com apenas um auxiliar de serviço e um ATB por turno. Como ficaria o caso dessas escolas? O Adriano de Ribeirão das Neves. Bom dia, ele nos dá bom dia. Bom dia, Adriano. Apesar de não ser o tema dessa audiência, gostaria de denunciar o descumprimento dos protocolos sanitários na Escola Estadual Antônio Rigueira, em Ribeirão das Neves. Aulas estão suspensas nos turnos da tarde e noite em função de vários casos suspeitos de Covid. Apesar da suspensão das aulas, os professores estão sendo obrigados a ficarem dentro da escola, dando uma aula online, contrariando os protocolos. É cada coisa, né, gente? Fora do razoável, né? No meio de uma pandemia. O ambiente contaminado, ele contamina todos, né? O vírus não escolhe, não. Professor, eu não vou contaminar. O vírus não seleciona, não, né? Por nada. Então, está aqui feita a questão. A Silvana de Cataguases pergunta o seguinte, sobre o atestado médico, seria aquele que o paciente encontra-se apto, física e mentalmente, para o exercício do cargo de PEB? E a outra pergunta dela, gostaria de saber sobre o repasse do Fundeb. Professores convocados terão direito ao rateio? É o rateio do Fundeb, para a gente não confundir com o outro que a gente tem. Há previsão para o início da resolução de convocação sobre movimentação de professores efetivos. Eles não deveriam ser apenas no início do ano letivo, assegurando o emprego do professor convocado? Sobre o Fundeb, Silvana, nós realizaremos, no âmbito da Comissão de Educação, a audiência pública nesta segunda-feira, às 16 horas, e convidaremos o governo do Estado. Eu gostaria que os senhores já levassem o convite, feito aqui publicamente, à secretária de Estado da Educação, para que esteja conosco segunda-feira, 16 horas, que nós vamos discutir o rateio do Fundeb. Convidamos também o secretário de Estado da Fazenda para esta audiência. É claro que todos os convites irão formalmente via comissão, mas eu já estou me antecipando, de modo que a secretaria já está aqui, que ela possa comparecer e debater conosco o rateio do Fundeb, que é um assunto que tem gerado aí muita expectativa, e tem gerado, portanto, a importância de um debate, seja ele na rede estadual ou na rede municipal. Eu peguei os dados dos recursos do Fundeb, até 20 de novembro, o Estado tinha em caixa 1 bilhão e 800 milhões em caixa em relação ao recurso do Fundeb, de 2021. Então, é importante que nós, de fato, façamos esse debate. A Comissão de Educação já marcou para segunda-feira. A última pergunta, professor Clédson, de Uberlândia. O rateio será recebido no quinto dia útil de janeiro, junto com o salário de dezembro? Nós já tratamos isso aqui, mas para reforçar, se eu puder reforçar, qual é a data, no caso do professor, então é no caso do convocado. São essas as questões. Eu vou pedir para ele responder, e aí, da sequência, a gente volta com as inscrições aqui. Ficaram muitas questões nesse bloco, tá bem? Aí, no retorno, a gente volta com a Ana Lúcia. Tá ok. Respondendo primeiro aqui ao Patrick, quanto à nomeação. Dos 5.022, Patrick, que não foram feitos em quatro lotes, tá? Dividido por quatro lotes, porque nós temos o problema da perícia médica. Nós temos um comporta também dentro da perícia médica, a capacidade de atendimento, que nós temos de respeitar. E os 2.500, aproximadamente 2.500 vagas que nós ainda temos para nomeação, isso já foi pedido à CEPLAG, nós estamos aguardando somente a decisão da CEPLAG para essa nomeação.
A intenção, se ela autorizar, é que nós façamos ainda em dezembro. Tá? É, a resposta da Ana quanto à reposição da onda roxa, eu vou levar o questionamento dela para o gabinete, como eu disse aqui, as orientações de reposição estão sendo elaboradas pelo gabinete da Subsecretaria de Administração de Pessoal. O Wilson de Unaí, as resoluções, como eu disse aqui na abertura, a previsão nossa de publicação, de elaboração final para aprovação das demais áreas da secretaria. A intenção nossa é que nós estejamos com tudo pronto ainda na primeira quinzena de dezembro. Nós estamos querendo, a nossa intenção é antecipar o máximo possível o processo para que nós possamos ter os profissionais na escola no primeiro dia, no 1º de fevereiro, que é o início do ano escolar. É, da Verônica, a senhora já respondeu. A do Múcio, de Turmalina, um ATB e a escola que só tem um ATB e um ASB por turno, nós estamos, como eu disse, nós estamos revendo o comporta, aumentando esse comporta, tá? Esse único ATB e esse único ASB por turno é em função do comporta da escola atual. Repito que os ASBs, os ATBs e os especialistas contratados excepcionalmente durante 2021, em função da pandemia, eles serão incorporados ao comporta da escola, além do acréscimo que nós vamos dar. A Simone, quanto ao atestado médico, esse atestado médico, Simone, é de fato o atestado admissional, que nós chamamos, tá? De exame pré-admissional. Com relação à escola de Ribeirão das Neves, que não está cumprindo, né, pelas denúncias, os critérios de segurança com relação ao Covid, nós vamos apurar e verificar o que está acontecendo, porque nós elaboramos um checklist e o diretor da escola tem de seguir. Então, nós vamos apurar e verificar o que está acontecendo e damos o retorno, tão breve possível. Nesse caso, pode ser feita a verificação hoje? Porque, no caso, nós estamos discutindo uma questão de saúde sanitária, de exposição dos professores, né, uma situação de Covid. Não é nem razoável, né, que isso esteja acontecendo. Caso suspeito de Covid, o protocolo é para todos. Não pode ser para todos, excluindo desse todos os profissionais na escola. Então, se a gente puder pegar o contato, para quem só pode passar esse retorno. Eu vou passar para a Ana Lúcia e, na sequência, para a Marcele, que estão aqui conosco. Bom dia a todos e todas. Eu sou Ana Lúcia, professora aposentada, diretora do Sindiut. E eu tenho a oportunidade de falar com o Estado inteiro, porque eu dou plantão lá no Sindiut. E as coisas estão me pondo muito nervosas, as coisas que eu tenho ouvido. Inclusive o caso daquele rapaz de Contagem, de que pegou duas aulas. O que a gente está observando, que não é só o caso dele que eu tenho, é que as vagas não estão aparecendo na primeira chamada. Se eu sou bem classificado, eu vou na primeira chamada, eu pego. Quando aí passa, quando chega na segunda chamada, um que nem habilitado é, consegue pegar um carro completo, que é o caso que tem lá. Então, isso são vários casos que estão acontecendo. Então, eu falo muito, sabe, as pessoas me conhecem, tem 55 anos que eu estou no Estado, tenho 30 anos de aposentada, e eu falo assim, enquanto o governo não entender que ele precisa de ter gente do chão da escola, lá na secretaria, a coisa não vai funcionar. Infelizmente, não vai mesmo, gente. Porque nós que estamos no chão da escola é que sabemos o que acontece. É muito tranquila a pessoa lá no gabinete, vamos fazer assim, que assim vai dar. Mas não é. Escola é movimento. A escola, ela recebe o idoso, o adulto, e recebe a criança, recebe o recém-nascido.
a escola. Então, muitas vezes, a gente fica assim, transtornada de ver uma orientação que vem da secretaria, faça, cumpra-se. Então, eu gostaria, em nome dos meus colegas, dos aposentados, que vocês tivessem essa sensibilidade, que enquanto for feito de gabinete, a coisa não vai funcionar, não. A gente vê um exemplo na Beatriz aqui. Por que que a Beatriz tem esse sentimento? Porque a Beatriz veio do chão da escola do primeiro grau. Ela pegou, eu fui alfabetizadora 15 anos. Como eu trabalhei com alfabetizadora 15 anos, eu trabalhei com infantil, eu trabalhei em todo, até lá no, no, na faculdade eu trabalhei. Então, eu estou vendo que a educação está indo água abaixo. Se o governo não tomar providência, não sei o que vai ser. Eu tive professor que me ligou lá para a escola, assim, pra, ela precisou falar comigo, disse, Ana Lúcia, eu estou aqui, chorava, da escola, professor Guilherme Lastro. Ele, o que, que aconteceu lá? Ele falou comigo, quando tinha aquelas bolhas, eram 10 na bolha, só aparecia 2, 3 alunos. Quando voltou todo mundo, ele tinha 4 alunos. E ele falou comigo, eu posso mandar para você ver a lista. Todos os alunos meus têm nota para passar, mas o governo está mandando todo mundo voltar para a escola. Se eles não voltarem, por quê? A maioria foi ajudar a família, foi fazer alguma coisa para ajudar a família. Então, gente, quem está na realidade somos nós que estamos na escola. Enquanto for feito de gabinete, infelizmente, a educação só vai água abaixo. Tá? Muito obrigada. Obrigada, Ana. Chamar a Marcele. Enquanto a Marcele vem, é a Sara de Licínia. Olha a situação. Eu sou a única pessoa classificada em Licínia. PEB, língua inglesa, escola estadual, Nossa Senhora Aparecida. É, um cargo vago, mais 11 vagas. Então, ela questiona exatamente por que que o Estado não faz esse processo de nomeação dos aprovados em concurso. Eu tenho ido em muitos municípios que eu tenho recebido esse questionamento. Beatriz, no meu município, eu sou a primeira classificada, tem vários cargos vagos, aqui como é o caso de Licínia, e eu não sou nomeada, eu sou a primeira classificada no concurso. Não é? Então, essa situação de cargos vagos com um contrato em vigor, com um concurso, curso em vigor, é muito séria. Não é? É, no início aqui da audiência, a representante da base do governo, vice-líder aqui da base do governo na Assembleia, contextualizou a questão da convocação, contratação, em função da decisão do STF. Mas, assim, a contextualização completa precisa ser dita. Não é? Por que que o STF declarou inconstitucional as contratações em Minas Gerais? E o Tribunal de Justiça também tem uma decisão declarando inconstitucional. Porque o Estado faz da regra, da exceção, a regra. A regra no concurso público, na administração pública, é o ingresso por concurso público. É, a exceção é a contratação. Então, a professora, ela não é algo temporário. Você vai precisar daquela professora todo ano. Portanto, não é um cargo que justifique 20 anos de contratação temporária. Auxiliar de serviços, você não precisa dela de vez em quando, você precisa dela o ano inteiro na escola, e no outro ano também, no outro ano também. Então, não é um cargo temporário. E, portanto, não pode ser, por 20, 30 anos, ocupado por contratação temporária. É isso que o STF disse. O STF, a decisão pela inconstitucionalidade disse isso. Olha, Minas Gerais faz do que é excepcional a regra, burlando, assim, a previsão constitucional de ingresso no concurso público por concurso público. Ter aprovado uma nova legislação, que a Assembleia aprovou em dezembro de 2020, mudar o nome de designado para convocado e contratado e não aumentar a política constante de nomeações de concurso público, vai ter nova declaração de inconstitucionalidade. É uma questão de tempo, porque o Estado permanece fazendo aquilo que o STF declarou inconstitucional.
Se ele não aumentar o número de nomeações de concurso, se ele não realizar novos concursos, porque tem várias carreiras sem concurso público em vigor, ele vai simplesmente continuar descumprindo a decisão do STF e a decisão do Tribunal de Justiça. Então, o contexto da mudança de nome, convocado e contratado, antes era designado, foi isso. Agora, se o governo só aproveitar o contexto para fazer uma nova lei de contratação e não mudar, ampliando a política de nomeações, eu discordo dessa máxima de que o Estado não consegue fazer muitas nomeações. O Estado poderia fazer uma estrutura provisória, aí sim a contratação provisória se encaixaria, para ter um grande mutirão de nomeações. Nomeia todos os aprovados no quadro, nas vagas, acima das vagas. Nós já tivemos em Minas Gerais a experiência de um ano, 22 mil nomeações. Se o Estado de Minas Gerais, em um ano, conseguiu realizar 22 mil nomeações, ele é capaz de realizar essas nomeações. Nós não tivemos problema. Os nomeados do concurso, eles não ficaram prejudicados ou com problemas por ter sido 22 nomeações no ano. Então, esse contexto da contratação temporária, ele é importante, porque se muda o nome, mas a lógica de contratação permanecerá a mesma, continua inconstitucional, porque burla aquilo que o STF julgou, a decisão transitou em julgado muito recentemente. Vou passar para a Marcele, e aí a gente vê mais umas perguntas aqui do chat. Bom dia, Beatriz. Eu vou ser repetitiva em dizer obrigada por você existir. Bom dia, Tarcísio. Bom dia, Silas. Bom dia, categoria, né, aqui representada por vocês. Muito obrigada por estarem aqui. Bom dia também para os meninos que estão aí na técnica, que possibilitam que essa palavra chegue para mais pessoas. Muito obrigada por todos e todas aqui presentes. Eu vou começar pelo caso mais sério que diz da vida das pessoas. Eu sou Marcela Amador, sou diretora da subsede em Ribeirão das Neves. A Escola Estadual Antônio Rigueira, ela tem 3 turnos. Devido aos casos de Covid, o turno da manhã e da tarde foram suspensas as aulas e o turno da noite com aula normal. Exatamente. Sendo que professores do turno da tarde tiveram contato com alunos contaminados. O nosso diretor estadual, Adriano de Paula, esteve presente na escola e foi maltratado pelo diretor, que disse que estava seguindo as regras da secretaria. Isso, para mim, é muito sério. Nós notificamos, e tem também outra escola fechada, essa escola fica na região do Savás, na região central, e tem também o Henrique Sapori, na região do Veneza, que foi fechado também. Então, isso é muito sério, isso precisa ser avaliado, e aí eu faço essa denúncia, porque é muito importante, como a Bia disse, é importante que isso seja visto hoje. Bem, eu vou aproveitar esse espaço, que aqui é o lugar da gente fazer desabafo, denúncias, e aí eu agradeço de novo a oportunidade. Como a Bia disse, eu estive aqui numa audiência para tratar da municipalização. E aí o primeiro sentimento que não passou é o sentimento de indignação. Porque, quando a gente fala de municipalização, a gente está falando de desemprego. Tá? E lá em Ribeirão das Neves foram 20 escolas. Então, são 20 comunidades. É muita coisa. 5 escolas no total e 15 em coabitação. E depois vem um sentimento de angústia, porque a gente tentou barrar o processo e fomos derrotados. Agora, o sentimento de angústia, junto com aquela indignação que não passou, que é de como isso se dará. Como será a adjunção, como será a contratação, como será todo esse processo, porque, como todo mundo que veio aqui nesse microfone falar, nós estamos lidando com a vida das pessoas. E a vida das pessoas é importante. Então, é essa angústia de saber, e eu queria fazer um pedido, que a gente pudesse, em Ribeirão das Neves, acompanhar o processo, todo o processo. Né? Outra coisa, com relação à contratação, em Ribeirão das Neves, nós temos quase 50 escolas. E aí eu queria pedir, um pedido assim, desculpa, eu não quero soar com sarcasmo, mas que pelo menos esse processo da contratação seja feito com menos caos, porque tudo que foi repetido aqui, relatado, foi de caos no sistema. Então, que esse processo seja feito com menos caos. E aí, falar de novo, foi falado várias vezes, eu estou parecendo repetitiva, mas não é,
sobre o piso salarial e sobre o rateio do Fundeb, porque um Estado eficiente é um Estado que valoriza trabalhadores e trabalhadoras. Então, a gente precisa urgentemente que o Estado faça esse papel de valorizar a todos e todas aqueles que trabalham pela educação em Minas Gerais. Obrigada pela atenção, obrigada pela participação de todos, e a gente segue na luta. Bia, muito obrigada. Respondendo. De nada, eu que agradeço a sua presença e participação aqui. Certo. Nosso mandato é um instrumento a serviço da uma educação pública de qualidade, socialmente referenciada. Já tem muitas perguntas, né? Já. Eu gostaria só de fazer uma referência à Ana Lúcia, ao seu questionamento. Eu estou de pleno acordo com o que você falou de conhecer o chão da escola. Quando eu coordenei o redesenho do SISADP, que é o sistema hoje que funciona, eu chamei duas superintendências regionais para que elas participassem, não só o diretor de pessoal, como o técnico responsável pelo quadro da escola, e pegamos algumas escolas para fazer teste com os diretores. Nós usamos uma massa de teste com escola exatamente para fazer os testes. Tá? Eu só gostaria de ressaltar que a minha concordância com você é da gente conhecer o chão da escola. Ok? Quer responder as perguntas? Não, depois eu. O Silas. Deixa eu, Silas. Então, deixa eu retomar aqui as perguntas do chat. Tá. Acho que a gente faz mais dois blocos e finaliza, tá bem? Okay. Acho que, então, acho importante o registro das pessoas que participam também conosco pelo chat, né? Até porque a impossibilidade desse auditório está cheio em função da pandemia, não é? A professora Mirti Junai pergunta: existe auxiliar de serviço em substituição no Estado de Minas Gerais? Elizabeth de Itanhomi. Foi dito que o ATB e a ASB em cargo vago não terão o rateio nem um terço de férias, uma vez que o contrato será automático. E para os que estão em cargo de substituição, terão um contrato prorrogado ou estes receberão o rateio e um terço de férias em espécie? Verônica de Esmeraldas. Para o cargo de especialista, não é possível lograr dois cargos por ser administrativo. Porém, para a prorrogação dos contratos, o cargo não é administrativo. Tony de Ninheira. E sobre as escolas que serão municipalizadas, como ficará a situação dos contratos? Lene de Muriaé. Gostaria de saber se vai tirar o balão da resolução do quadro administrativo. Estou trabalhando na zona rural desde 2019, estou pagando para trabalhar. Minha classificação é 113 dentro da minha cidade. E, mediante a abertura de novas vagas durante esse ano, pessoas com classificação bem superior à minha, por exemplo, 300, estão trabalhando dentro da cidade. Vínculo vai nos prejudicar. A Ana de Caeté. Auxiliar de serviços e assistentes técnicos contratados em escolas. Aí, ó, novamente, a mesma questão. Que foram municipalizadas, também terão os contratos prorrogados até 31 de dezembro de 2022? Suzane de São Francisco. Uma vez feita a inscrição, será feita a alteração no tempo de serviço? Aline de Bocaiúva, gostaria de saber se ainda terá o balão de 30 dias para quem pedir dispensa em 2022. Aline é aquela que gasta R$ 400,00 em média por mês. Daqui a pouco vai ser um pouco mais de 400, porque a cada vez que a gente olha para o preço da gasolina está um pouco maior. Mas, nesse momento, são R$ 400,00 que ela gasta por mês para se deslocar para o trabalho na zona rural. Vamos ficar nessas questões, mais a Marcela e a Ana Lúcia, e depois a gente volta para mais uma rodada. Só retomando a questão de Ribeirão das Neves, essa questão da pandemia, é importante a comunidade participar, né, no sentido de alertar a secretaria qualquer desvio nas orientações que a secretaria tenha repassado, porque o interesse da secretaria não é prejudicar ninguém, não é, causar a morte de ninguém, e sim, por isso que você cria uma estrutura, um checklist, que é para dar segurança. Se tem algum gestor que não está seguindo corretamente, isso é importante a secretaria saber, para que a gente possa tomar as providências, né, o mais rápido possível, é o que a presidente falou. Né, nós temos que olhar esses dois casos, essa porta também nós vamos olhar isso hoje,
para ver o que está acontecendo e por quê, né? Porque, às vezes, também, a gente encaminha uma orientação e, aí, às vezes, essa orientação ela não é recebida como deveria ser. Então, nós vamos fazer esse acompanhamento. E essa informação de que não está seguindo, ela é importante para a gente poder acompanhar de perto. Com relação à municipalização, né, então, assim, os professores efetivos eles serão realocados nas escolas do município, né, como deve ser. E, infelizmente, assim, a questão dos contratados, nós não temos como garantir esse contratado para a escola que foi municipalizada, que, em muitos casos, até vai ser encerrada pelo município, né? Mas isso aí a gente está monitorando e verificando alguma solução. Mas, infelizmente, hoje a situação é essa. Escola municipalizada, se é contratado, infelizmente, a gente não tem como renovar esse contrato. Né? Deixa eu... depois você volta. Quanto ao questionamento do ATB e da SB, da prorrogação do contrato em substituição... Conforme eu disse aqui no princípio, para os cargos em substituição, a secretária de escola, a vice-diretora, a diretora, eles serão prorrogados por mais um ano. Os cargos em substituição, afastamento legal, o que, que é? Licença saúde, licença gestação, tá? Esse aí nós não temos como prorrogá-los por mais um ano, porque nós dependemos do retorno do servidor efetivo. Então, esses aí serão prorrogados de acordo com a necessidade da escola. Por exemplo, um servidor em licença-saúde, ele teve a licença prorrogada, esse contrato automaticamente é prorrogado, até o retorno efetivo, do efetivo à ativa. Tá? Mas, se não for prorrogado, ele vai receber o rateio e um terço de férias? Recebe o rateio, normalmente, no período trabalhado, tá, no fim do ano. Inclusive, ele pode, caso não seja prorrogado agora, se aparecer outra contratação, ele pode concorrer e lograr outra coisa. Quando chegar em dezembro, será em janeiro, né, será calculado o rateio dele. E um terço de férias. Numa, e o terço de férias. Tá? Não, o outro é a classificação aqui de Muriaé, que ele foi classificado em 300, foram designados... A questão é, de novo, tem algumas questões que elas se repetem. Isso. Por que, que eu estou lendo mesmo as que se repetem? Para demonstrar que não é um problema de uma pessoa. Tá, okay. Para demonstrar que existem muitas pessoas vivendo o mesmo problema que está sendo tratado. Então, aqui a gente teve uma repetição, mas exatamente porque é uma demanda de muita gente. A questão, por exemplo, das escolas municipalizadas e como ficam os contratos, vários colegas já perguntaram aqui, e, de novo, questão do balão, não é? Então, a pergunta aqui, eu trabalho muito longe da minha residência, quero tentar um contrato menos distante, porque isso influencia demais no preço, né, que você paga para deslocar, mas se eu desistir, porque hoje tem punição para quem não cumpre todo o contrato, eu não conseguirei buscar concorrer a uma contratação mais perto da minha casa. Então, a reivindicação, tanto do sindicato, que nós reforçamos, e de vários questionamentos, é que a secretaria retire o balão da próxima resolução, para que as pessoas que estão numa situação ruim, muita coisa aconteceu desde o início dessa contratação, muita gente morreu, muita família está passando muito aperto, muito apuro, a vida deu aí muitas cambalhotas, né? As pessoas estão tendo muitos problemas. Então, e o local de trabalho, que é uma questão importante, pode acabar contribuindo para mais problemas. Como é que uma TB tira R$ 400,00, em média, porque, do jeito que a gasolina está, daqui a pouco o valor vai ser maior, para trabalhar? Então, essa questão da retirada do balão, na verdade, é uma reivindicação, né? Eu acho que vocês responderam as outras questões. O que a Verônica trouxe é essa contradição. Porque, na verdade, assim, o
cargo de especialista, ele é do cargo de, ele é de magistério. Isso. Ele é de magistério. Não pode, hoje, Verônica, ter dois cargos de pedagogo, porque não tem uma previsão constitucional. Aí me permita te dizer que eu apresentei uma proposta de emenda à Constituição para tornar possível o acúmulo de dois cargos de especialista. Porque é se é uma previsão constitucional, a gente vai alterar na Constituição. Outros estados já têm essa previsão constitucional, é a possibilidade do acúmulo lícito de cargos. Se a pessoa terá ou não, vai depender dela passar no concurso, vai depender dela cumprir os critérios para ser contratada. Mas isso nós, eu apresentei, junto com mais de 25 deputados que assinaram, porque só assim que a gente pode apresentar a PEC, e hoje nós estamos batalhando para que ela seja aprovada aqui na Assembleia. Aprovada na Assembleia, o acúmulo de dois cargos de especialista da educação se torna lícito, tanto entre Estado, cargos no Estado, quanto entre Estado e municípios. Vamos para a nova rodada? Paulo Henrique está inscrito, e na sequência eu venho para as perguntas escritas. Boa tarde a todas e todos. Cumprimentar a deputada Beatriz Cerqueira pela iniciativa. Agradecer o comparecimento dos representantes do governo do Estado. Cumprimentar a todos os colegas presentes e os que nos ouvem e assistem. E eu queria trazer duas questões aqui. Uma é uma situação que tem se repetido, né? Infelizmente, muitas escolas têm fechado turmas e turnos, né, com relação ao acometimento de colegas e de estudantes pela Covid. Só que a gente sabe da realidade do trabalhador da educação, que muitas vezes trabalha em mais de um turno, né? Então, na própria escola, às vezes acontece de fechar um turno e aquele colega nosso que trabalha em dois turnos nessa escola ter que se ausentar em um turno e comparecer em outro, sujeitando demais colegas e estudantes a que haja um contágio. Esse é o caso concreto da Escola Diogo Vasconcelos, na Metropolitana B, bairro das Indústrias, e de outros, né, que a gente pode também estar repassando. Uma questão que eu queria trazer para reflexão é que, durante a pandemia, em razão da ameaça ao emprego, né, foi editada uma medida provisória pelo governo federal, a 1046. Essa medida provisória, ela previa a possibilidade de antecipação das férias dos trabalhadores, né, uma vez que existia uma demanda menor pelo trabalho dessas pessoas, né, no momento da pandemia, e elas poderiam antecipar as férias e garantir, assim, né, um período maior de permanência no emprego. Então, eu gostaria de ver a possibilidade que o Estado também considere fazer isso com, né, os servidores públicos do Estado. Né, eu acredito que, se tiver alguma questão relativa à legislação que deva ser adequada, né, a deputada Beatriz Cerqueira já disponibilizou, né, o seu mandato, já falou também da sensibilidade da Casa como um todo, né, para essas questões que venham a facilitar, né, a vida dos servidores, da comunidade escolar como um todo, porque a comunidade escolar, talvez no mês de recesso, no mês de janeiro, não precise tanto desse trabalhador como posteriormente. Então, essa forma de antecipar a série seria uma solução não só para o trabalhador, mas para os estudantes e a comunidade escolar como um todo. Obrigado. Obrigada, Paulo. Vamos voltar aqui também agora aos questionamentos do chat. Sol de Uberlândia. Como ficará a situação dos antigos ATBs, secretários designados exonerados? Por que a resolução só permite contratar para o cargo em comissão se for PEB? Não é justo, porque a maioria desses secretários são assistentes técnicos e não PEB. A maioria, por ser PEB, não tem nenhum conhecimento na área. Gustavo de Cataguases. Gostaria de saber se haverá inscrição para as novas disciplinas do ensino médio. Quais são os critérios para lecionar essas disciplinas? Com as novas matrizes curriculares, várias disciplinas vão perder número de aulas. Como serão distribuídas as aulas de eletivas, ciências humanas e suas tecnologias, etc.? A Bianca, de Barbacena. Se houver mudança de lotação para o cargo de ATB, quem perde a vaga? É quem está no cargo vago ou quem está em substituição? Digo por conta do tempo. O critério é tempo ou tipo de cargo, se é vago ou se é em substituição.
A Leane de Águas Vermelhas, sobre as vagas excepcionais de contrato que surgiram no mês de junho, continuam até a data da contratação? Vamos fazer essa? Só respondendo, Paulo, nós vamos olhar essas duas situações, viu, Paulo? Se o servidor ficar suspenso num turno, né, e voltar no outro. Então, a gente vai rever isso e ver o que, é que pode ser feito. Com relação à medida provisória 1046, realmente, assim, eu não conheço, mas nós vamos estudar, e, havendo possibilidade, a gente pode, sim, aplicar também. Okay? Mas aí a gente traz isso tão logo que possível. Se a Dalina quiser... Tem que ser ao microfone, Dalina. E aí a gente volta para a mesa. Silas, você conhece, tanto quanto eu, a situação da rede física do Estado, das escolas, né? Como você citou o checklist, tem escola que tem condição de ter aula normal e tem escola que não tem. Seria interessante se a secretaria colocasse, fizesse uma instrução para todas as escolas do Estado. Porque tem denúncia aqui, a secretaria vai, apaga o incêndio. Tem denúncia acolá, apaga o incêndio. Então, seria interessante, nesse momento, nós não estamos falando de porque a discussão do governo parece que é uma queda de braço, né, com o sindicato e com a comissão de educação. Nós queremos é resolver o problema. Nós temos... A Covid está aí ainda, né? Então, seria interessante se a secretaria fizesse orientação para o Estado inteiro, né? Porque se a gente ficar só no varejo, não dá. Eu acho que a gente tem que atacar o problema. Então, é fazer uma orientação para o Estado inteiro em relação aos casos de Covid que estão detectando o Estado inteiro. Tá? Obrigada. Posso responder, presidente? Aí eu acho que agora volta para vocês terminarem de responder. Pode. E depois a gente vai para uma nova rodada. Responde aí, Dalina. Pode. O Silas responde aí, Dalina, primeiro, depois eu retorno. Pode ser, presidente? A secretaria, Dalina, ela fez um investimento pesado nas medidas sanitárias, né? na aquisição de máscaras, né? Só um exemplo, aí é um caso mesmo, teve uma servidora, eu não vou me lembrar aqui, um município, que ela tem uma comorbidade. Ela entrou na justiça para dar aula. E para a gente fornecer, para ela poder dar aula, nós tivemos que comprar máscara para todos os alunos, aquela máscara, que eu não sei o nome, né? Que é de acrílico, inclusive para ela. Então, nós fornecemos álcool em gel, luvas, né, máscara, por exemplo, do transporte escolar, nós, só para colocar álcool nos veículos do transporte escolar, nós aplicamos mais ou menos 70 milhões de reais. Investimos 80 milhões de reais na manutenção predial para preparar as escolas para receber os alunos de forma adequada, né? Então, isso nós fizemos. O que pode estar acontecendo, e é isso que é importante chegar para nós, um ou outro gestor que não está seguindo a nossa orientação. Daí, se não for, é a gente, né, que às vezes também pode ter havido uma falha de comunicação da secretaria, aí a gente vai corrigir. Mas investimento pesado nós fizemos para preparar essas escolas, para receber os nossos alunos com a maior, e profissionais, com a maior segurança possível, né? Não só dentro da escola, como também dentro do transporte escolar. Nós acabamos pagando uma parcela extra, por exemplo, aos municípios, para investir exatamente no profissional que vai fazer o transporte, como também preparar esses veículos para que esses alunos tenham a segurança devida. Ok, vamos à nossa próxima rodada de questões. Bem, Emanuel de Itaúna. Aqui na cidade de Itaúna, foi prometido tanto pelo Estado e pela Prefeitura o aproveitamento dos professores do Estado para o município no programa Mãos Dadas. Só que a carga horária do município é de 30 horas semanais e do Estado de 24 horas. O Estado de Minas Gerais pagará mais por essas horas aos professores em adjunção?
Sou ASB, é a pergunta da Elaine de Lourdes de Teixeiras. Sou auxiliar de serviços, porém sou graduada em pedagogia e em educação especial. Eu desejo concorrer ao cargo de professor de apoio. Porém, com a prorrogação do contrato de ASB, não poderei concorrer ao cargo de professora, por causa do balão. Né, do castigo que é dado se interromper o contrato. Se eu largar o contrato de ASB e não conseguir o contrato de professor de apoio, fico desempregada? Como fica? Do Sindiúte de Governador Valadares. A questão da falta de substituição de auxiliares de serviço durante as licenças para tratamento de saúde também é um problema muito sério. O governo não permite substituições, o que provoca acúmulo de funções muito exaustivos. Há uma perspectiva de mudança nessas regras de não substituições pela secretaria, porque isso é disposto em resolução mesmo, não é? A Rejane, de Santa Luzia. Concordo com a colega da tribuna que propôs a prorrogação do contrato para o ano de 2023, não para 2022. Entendo que esse benefício, entre aspas, esse benefício como uma imposição, pois não houve anteriormente nenhuma conversa a respeito. Um professor de educação básica, para sobreviver, ocupa a vaga de ATB para trabalhar até o dia 35 de dezembro de 2021 e não prorrogar. Qual é a alternativa para esse trabalhador, fora o famigerado e cruel balão no MASP? Eu vou registrar as perguntas, mesmo aquelas que já tenham sido respondidas, para o registro, tá bem? O Alexandre de Ituiutaba. Boa tarde. Ouvi dizer que o governador irá dar continuidade aos contratos desse ano para o ano subsequente. Depois teria o castigo, entre aspas, de 1 a 2 anos sem contratação. Isso é um absurdo, caso aconteça, o que poderá ser feito. Nós, professores, não temos culpa das leis inconstitucionais que são elaboradas pelo governo. Sofremos prejuízos com a lei e agora com a lei da designação. Alexandre, nós já tratamos disso, a lei aprovada na Assembleia Legislativa não prevê castigo, não prevê isso que está sendo dito. E eu sei dizer, inclusive, porque no caso da educação, eu tive atenção até a vírgula final em relação à educação. Não tem castigo. E é perguntado aqui, a secretaria também já nos informou isso. Não tem essa hipótese na educação de castigo de período sem contratação. De Vanderco. Oi. Só, se a senhora me permitir, sim. Dentro do mesmo assunto, nós já vamos responder o questionamento de Teixeiras, da nossa colega. Deixa eu fazer mais alguns, pode? Que aí a gente faz um bloco. É porque esse, como nós já tratamos, aí e tem sido muito dito isso, eu tenho recebido muitos questionamentos de castigo mesmo, finalizado a contratação, não poder ter nova contratação. De São João do Oriente, então. Essa prorrogação, para nós, das escolas municipalizadas, vai nos dar um prejuízo enorme, visto que não teremos outra vaga disponível para concorrer. Vamos ficar sem trabalho, enquanto colegas com menos tempo que a gente terá o contrato renovado. Davi de Uberaba. Essa questão dos servidores de municípios municipalizados também foi tratada várias vezes aqui. Nós estamos cobrando do governo do Estado uma solução para isso que foi causada pelo governo do Estado. Davi de Uberaba. Caso o servidor peça dispensa até o final de dezembro, ele recebe o rateio e 1/3 de férias? Pergunta importante. Vocês vão prorrogar os contratos. O servidor que pedir a dispensa, final de dezembro, ele vai receber o rateio e 1/3 de férias? Sara Regina de Licínia. Eu gasto hoje em torno de R$ 600 para trabalhar na cidade vizinha. Estou classificada pelo concurso em minha cidade, Licínia. Nomeação já, antes de oferecer a extensão de cargo para camuflar a minha vaga. Ela trabalha na Escola Estadual Nossa Senhora Aparecida, professora de Educação Básica de Língua Inglesa. Vocês imaginam, então, que R$ 600 ela tira do salário dela para custear o deslocamento para o trabalho. Wilson de Unaí. Deputada, o necessário é um novo concurso urgente. Eu concordo.
e defendo isso. Professora Sayonara, de Alvorada de Minas. Eu vou fazer um número maior, porque tem questões aqui que nós já tratamos e que são posicionamentos das pessoas também, não é? Professora Sayonara, de Alvorada de Minas. Sou professora Sayonara, SRE Diamantina, município de Alvorada de Minas. Existe apenas um banheiro para nós, funcionários da escola. Ele se encontra em péssima situação, sem água, precisa ser interditado, não tem como usá-lo. Me deu vontade, Sayonara, de encaminhar essa situação de um banheiro para os meus colegas deputados que ficaram preocupados no projeto de lei do deputado André Quintão em relação aos empreendimentos, né, alegando que ter um banheiro, nós, mulheres, poderíamos ser estupradas. Eu ouvi isso. Então, para quem acha que a questão do banheiro era um problema no projeto de lei do deputado André Quintão, que nem falava sobre banheiro, imagino que nós vamos ter o apoio aqui, né? Como é que pode ter um banheiro para todos os funcionários da escola? Desculpa, né? Mas a contradição daqueles que trouxeram uma discussão que nada tinha a ver e fizeram um forte ataque a toda, eu vou repetir, a todo o projeto bem construído, né, do deputado André Quintão, que foi vetado pelo governador, então tem que preocupar com um banheiro na escola também, não é? Porque o projeto do deputado André não falava nada de banheiro. A escola, ela disse o nome da cidade, Alvorada de Minas. Alain de Teófilo Otoni. Bom dia, Beatriz. Parabéns pelo excelente trabalho à frente da comissão. Obrigada, Alain. Nos conforta ter alguém como você que nos representa tão bem. Em relação ao que o Tarcísio disse, que está havendo a possibilidade de nomeações em dezembro, segundo 2.500. Se ocorrer, será na totalidade ou nesse gato pingado que está acontecendo? Múcio de Turmalina, parabéns pelo debate. Obrigada, Múcio. Seria importante questionar o governo a respeito dos cargos vagos que não constam no edital. No entanto, há aprovados. O governo teria a intenção de dar posse? São aqueles cargos vagos além das vagas divulgadas no edital. Não é isso? A Silvana, de Cataguases. Tenho dois cargos. A minha escola, à tarde, fechou por motivo de Covid, e eu tive que ir trabalhar em outra escola de manhã. Muito incoerente isso, né? E, infelizmente, positivei Covid na segunda-feira, e a minha escola de manhã continua aberta. Eu vou ler de novo, para a gente entender o que está acontecendo, né? Silvana, de Cataguases. É isso mesmo, né? É isso mesmo a sequência que você me deu, né? Para eu não... Tenho dois cargos. A minha escola, à tarde, fechou por motivos de Covid. Então, ela trabalha de manhã numa escola, à tarde em outra, pela posição dela aqui. Na escola que ela trabalha, à tarde, fechou por Covid. Mas ela não foi orientada a fazer o período de afastamento. Então, ela continuou trabalhando na escola do outro cargo. Exatamente. Eu tive que ir trabalhar em outra escola de manhã. Muito incoerente. E, infelizmente, positivei Covid na segunda-feira. E a minha escola da manhã continuou aberta, mesmo depois ela ter... Quer dizer, ela não está nem suspeita, gente. Ela está com Covid. Com Covid, foi trabalhar, a escola continua funcionando. É isso. Ouro Fino, de Ouro Fino, vem a pergunta da Karina. O professor recém-formado pode fazer inscrição? Rejane, de Santa Luzia. O Estado precisa oportunizar ao trabalhador contratado, a TB, a SB, aderir ou não à prorrogação do contrato, sobretudo o contrato especial sem penalidade. Muitos contratos desse tipo foram celebrados em julho de 2021, com data final para dezembro de 2021. Considere-se que, ainda que o desemprego está em alta, muitos não têm interesse na prorrogação. A Leane, de Águas Vermelhas. Escolas municipalizadas, onde há contrato e não há outra escola na localidade, que os mesmos possam ir cumprir contrato, como fica? A pergunta da Sara eu já fiz. Rejane, de Santa Luzia. Bom, venho externar outro fato novo, qual seja, professora regente de apoio, para não ficar desempregada, para sobreviver, pega uma vaga de ATB do contrato especial. Prazo determinado,
qual seja, 31 de dezembro de 2021. E agora surge essa polêmica. Como fica a questão de quem não tem interesse na prorrogação do contrato, considerando que ela fez um contrato por tempo determinado? É isso. A gente volta, aí eu vou fazer um último bloco e a gente finaliza, tá bem? Até aqui eu já fiz. Quanto ao problema do castigo para a mudança de cargo, foi a nossa colega lá de Teixeiras, que é a ASB, e formou para agora para a PEB, conseguiu habilitação de PEB. É por isso que nós estamos abrindo as duas inscrições esse ano. Ela pode pedir a rescisão do contrato dela de ASB, se ela lograr, ela pode fazer inscrição tanto para a ASB como para a PEB. O sistema permitirá que ela faça para os dois cargos. Se ela lograr uma convocação para a PEB, ela pode pedir a rescisão do contrato de ASB e pegar a convocação. O balão. Não haverá punição. Isso constará na resolução. Isso já está constando e nós já estamos praticando. Nós já temos casos de ASB que lograram um contrato de ATB por uma classificação melhor, foi feita a rescisão do contrato de ASB e logrou a contratação de ATB. Aí nós já respondemos a dois questionamentos. Então, não há punição nesses casos. Tá? Dispensa em dezembro o pedido se receberá um rateio. Receberá toda a dispensa que ocorrer até 31/12 desse ano, seja pedido ou não, o rateio será processado. Tá? Será pedido na totalidade. O questionamento, desculpa, eu não notei aqui. Cargos vagos além das vagas, aí é uma decisão, a nomeação em cargos de aprovados em concurso, além das vagas ofertadas em edital, nós não temos como responder agora, é uma situação que nós vamos levar para o gabinete. Tá? O candidato recém-formado, ele poderá fazer a inscrição normalmente, assim que a abertura do sistema, ele poderá fazer a inscrição. Tá? O que aderir ao contrato em julho até dezembro, até 31/12, eu vou explicar o seguinte, nós temos a instituição do contrato que tem a vigência até 2/3 de 2022. E nós temos, para efeito de sistema, o QI, que é o quadro informativo, que todos eles estão com a data fim em 31/12 de 2021. O QI será prorrogado automaticamente, tá, até 2/3 de 2022. Quando for 2/3 de 2022, nós faremos outra prorrogação automática do QI e o aditamento do contrato no mesmo instante. Tá? Então, quem aderiu ao contrato em julho, ele vai ter até julho de 2022 para a vigência de um ano. Tá ok? Outra pergunta que eu não lembro de quem foi. Se depois da prorrogação haverá o balão, a punição de 2 anos sem contratação. Isso não ocorrerá. Igual a presidente aqui explicou, a legislação nos garante que a cada certame que nós fizermos, o servidor poderá logar uma contratação ou uma convocação. Por isso, nós estamos abrindo as inscrições novamente agora em 2021, para o ano letivo 2022. Tá? É só, presidente. Eu não anotei o nome da servidora de Alvorada de Minas. Nós vamos...
né, identificar a escola que está com o banheiro. Isso não é normal. Aí nós temos que identificar se ela está passando por intervenção física. Se tiver, nós vamos achar uma alternativa para colocar mais banheiro nessa escola. E agora, se não tiver intervenção, se é mais um, se só tem esse um banheiro mesmo, nós vamos acionar a área de engenharia da regional para elaborar o projeto e a planilha para a gente adequar essa escola à nova realidade. Com relação à servidora de Cataguases, né, que foi diagnosticada com Covid, né, então, toda pessoa que está diagnosticada com Covid, ela tem que ficar em quarentena, isso é regra. Então, assim, independente se ela tem uma ou duas escolas, se ela for diagnosticada, ela não pode comparecer em nenhuma das duas, isso é a regra né, que nós estabelecemos. Se ela foi obrigada, né, mais uma vez, pode ter sido uma falha, nós vamos verificar. Se foi falha, chamar o gestor e a gente vai ajustar. Ok? Bom, eu quero informar, pessoal, que a relação completa de todos os questionamentos que desta audiência serão entregues ao final aos representantes da Secretaria de Estado da Educação. Eu vou finalizar, nós vamos fazer um último bloco e nós vamos finalizar. Leonardo, de Belo Horizonte, pergunta: como fica a situação dos inspetores escolares? Há uma extrema urgência na realização de concurso para inspeção escolar e aumento do comporta da inspeção. Os inspetores estão com uma sobrecarga de trabalho surreal e estão adoecendo. O Gilmar de Viçosa: e as contratações e convocações para o sistema prisional e socioeducativo? A Jéssica, de São Francisco: as perguntas do campo, as escolas do campo que adotarão a alternância, o professor será remunerado pelo tempo da comunidade? Camila, de Coronel Fabriciano: as questões relacionadas ao SESEC e as possíveis modificações que levaram à contratação por área, como vai ficar? A Eva tem um questionamento, por favor, Eva. Ô, Silas, você falou da questão do banheiro, né, da Alvorada de Minas, da Superintendência de Diamantina. Se fosse possível, também, nas escolas de Minas Novas. A gente tem muitas escolas no município de Minas Novas que têm um banheiro só também. Tá? E não são poucas, não. Viu? Como eu falei, são 15 escolas municipais. As que eu já tive a oportunidade de estar presente, dessas 15, 6 escolas têm um banheiro só. Aí, quando for fazer essa visita na Alvorada de Minas, já aproveitar também ver essa estrutura física dessas escolas estaduais de Minas Novas. E quanto à questão do Covid, reforçando, agora também eu acabei de receber uma notícia. As escolas em Minas Novas começaram 100% essa semana. Até a semana passada ainda estava, né, uma semana sim, uma semana não. Essa semana está 100% e já começaram a surgir casos de Covid. Inclusive, uma escola da sede vai fechar uma turma hoje, porque ontem, né, já teve aí um parecer de um caso de Covid. E, infelizmente, a gente tem que são professores que também trabalham no turno da manhã, né, que estão à tarde, e aí a gente vê que vai só proliferando cada vez mais. Minas Novas é um município pequeno e que não tem estrutura nenhuma caso venha aí ter um novo surto do Covid dentro do município. A outra pergunta também é do Davi de Uberaba. Sei que possivelmente já houve a tratativa do tema acerca das designações, mas precisamos de datas para o processo. Já tem a data, né? Um cronograma. A pergunta que veio do Michel de São João do Manhuaçu: se um professor dá aula segunda, terça, de manhã e tarde, segundo o sistema online, ele não pode concorrer em outra escola, nem de manhã e nem à tarde, pois o sistema alega que os turnos batem. Isso mesmo quando há
pode haver compatibilidade de horário. É possível um professor ter um cargo manhã e tarde e ter outro cargo manhã e tarde. É, isso é uma possibilidade. É, mas o sistema não permite, segundo ele. A segunda questão dele é quem foi lesado na convocação online deste ano. Como fica o prejuízo no tempo de serviço que foi perdido? São as duas perguntas dele. É, vou passar para vocês, para ver se tem mais alguma demanda, e nós vamos encerrar. Mas quero dizer que todas as questões serão encaminhadas. Ah, Vander Lúcio tem um questionamento, vamos fazer antes de ouvi-los, então. Pode vir. Boa tarde a todos. É, eu sou Vander Lúcio, sou ASB na Escola Estadual Bernardo Valadares, em Sete Lagoas. Sou diretor da subsede Sete Lagoas também. Com relação à questão do banheiro, a Escola Bernardo Valadares Vasconcelos está com um problema físico grave na estrutura da escola. Rachaduras e bastante danos na estrutura. E os banheiros foram afetados. A escola conta com 3 módulos de banheiro, masculino e feminino, e um banheiro que foi adaptado, que era o banheiro que os servidores usavam. Esse banheiro adaptado, no turno da manhã, está sendo usado para substituir os banheiros masculinos, que não podem funcionar na parte da manhã. À tarde, como esse banheiro adaptado, existe uma cadeirante que usa, ele não pode ser usado. Aí os banheiros da manhã masculino, que não podem ser usados na parte da manhã, à tarde estão tendo que ser usados. É, o engenheiro da superintendência já esteve lá, e eu até falei com ele, olha, se os bombeiros vierem na escola, interdita a escola. Ele falou, é verdade, interdita mesmo. Então, essas questões são sérias, que o governo também, para fazer a propaganda dele da eficiência, deveriam estar verificando essas questões também. Então, eu deixo aqui essa denúncia com relação à Escola Estadual Bernardo Valadares Vasconcelos, em Sete Lagoas, para que sejam vistas com uma certa urgência, porque, no momento do Covid, o banheiro é de extrema importância. Né? E esse compartilhamento do banheiro adaptado com os alunos masculinos da manhã, e à tarde ele não pode ser usado, e o banheiro que não tem condições de ser usado tem que ser usado à tarde. Tá bom? Obrigado. Obrigada. Me chegou aqui também uma outra demanda, olha só. É, como fazer com o caso das escolas que estão fechadas por Covid? No caso do Leão Renault, é uma professora de lá, né, que me mandou, estamos com as atividades suspensas. Para o ATB, para a direção e vice, foi feito rodízio, e para a SB, não. A direção alega que o serviço delas não podem ser efetuados por teletrabalho. De fato, não pode. Então, vocês percebam, embora não seja o assunto da audiência, como há uma série de problemas na execução do protocolo do governo. Então, a escola detecta Covid, caso suspeito, ainda assim, a escola continua com a presença de servidores, escolas com professores, escolas com ASB, escola com rodízio, inclusive, entre os outros cargos. Quer dizer, sendo várias demandas chegaram, eu compreendo as pessoas, não é um assunto da audiência, mas veio porque é a oportunidade que as pessoas têm de trazer o problema. As escolas em Ribeirão das Neves, como é que foi dito, não tem problema. Nós estamos com problema na execução do próprio protocolo por parte da secretaria. Pessoas estão sendo mantidas no trabalho presencial em ambientes que deveriam estar isolados, sem a presença das pessoas, em função de suspeita ou de contaminação da Covid. Então, essa é uma questão que tem sido vindo recorrente. Bom, pessoal, os questionamentos, várias pessoas encaminharam suas perguntas individualmente, mas não há nenhuma novidade mais nas perguntas que foram trazidas aqui. Municipalização, muita demanda. Eu quero, antes de passar para vocês, então, para os esclarecimentos finais, eu quero assumir um compromisso com todo mundo que demandou
a questão da municipalização. E quero que vocês levem a proposta, né, para a discussão do próprio governo. É, eu acompanhei a promessa de muitos representantes do governo garantindo que os contratados não ficariam prejudicados porque teriam a oportunidade de concorrer a outras vagas. O governo tira a oportunidade de concorrer às vagas com a prorrogação automática dos contratos. Nós estamos diante de muitas situações de demissão, de desemprego real da categoria que foi prometido a ela que ela não ficaria prejudicada. Eu vou apresentar uma proposição aqui na Assembleia, não em projeto de lei, porque projeto de lei vai demorar a tramitação, mas eu vou apresentar emenda a projeto de lei em tramitação na Casa para possibilitar aquelas pessoas contratadas ou convocadas que estão prejudicadas em função da municipalização, que o Estado faça a prorrogação dos seus contratos. Porque o Estado garantiu que não seriam prejudicadas, que teriam direito a uma nova contratação. Não estão tendo esse direito com a prorrogação automática como está sendo feita. Então, eu vou apresentar uma emenda aqui a algum projeto de lei que já esteja finalizando a sua tramitação. Já estou falando isso antecipadamente, de forma que o governo possa analisar a situação e não seja orientado o voto dos deputados aqui contra essa proposição pelo governo ser pego de surpresa. Então, já estou dizendo antecipadamente, vou apresentar essa emenda a um projeto de lei aqui, qualquer, que tenha a ver com a administração pública, de modo que nós possamos garantir a promessa do governo, que foi não prejudicar nenhuma pessoa contratada, convocada ou contratada que tenha sido impactada pela municipalização. Se nós vamos conseguir ou não, aí vai depender dos entendimentos aqui, evidente, do posicionamento do governo, que tem um bloco parlamentar aqui que vota exatamente de acordo com as avaliações e interesses do governo. Então, já levo essa proposta, já faço esse compromisso público e passo para vocês, então, para vocês trazerem... Nós vamos encaminhando. Do SOMAR, eu já apresentei emenda, inclusive, sobre a manutenção da lotação das pessoas. Essa eu não, ela foi reprovada em comissão. Então, a gente vai batalhando todas as alternativas. Mas, então, da municipalização, é esse o compromisso. Vou passar para vocês, pedindo que vocês levem essa discussão, a questão de um terço de férias também, que foi um debate aqui trazido muito, muito grave, e as denúncias todas diversas, desde a infraestrutura, a situação de Covid, que foram tratadas aqui, para que vocês possam encaminhar junto aos órgãos do governo do Estado. Passo a palavra para vocês trazerem os últimos esclarecimentos e as considerações finais. Com relação à infraestrutura das escolas, em 2019 nós fizemos um diagnóstico para identificar aquelas escolas que colocavam em risco os nossos profissionais e os nossos alunos. Essas escolas elas foram priorizadas. E agora nós vamos lançar, possivelmente agora, está finalizando, acho que, se não me engano, amanhã, um sistema desenvolvido pela Prodenge, que vai ser um sistema de diagnóstico. Então, tudo indica que dezembro, janeiro e fevereiro, nós vamos refazer esse diagnóstico, porque aí apareceram novas demandas, como é o caso aqui de Sete Lagoas, aonde vai ser identificado todos os problemas que hoje tem na rede, inclusive essa questão de banheiro que é sensível, questão de refeitório, questão de cozinha, para que a gente possa priorizar os atendimentos, né? Porque, infelizmente, nós não temos condição de fechar todas as escolas e reformar todas as escolas. Então, esse diagnóstico ele tem esse objetivo, pegar esses casos mais urgentes para que a gente possa atuar, né? E o caso, provavelmente, aqui de Sete Lagoas é um problema estrutural, que aí esse caso, provavelmente, ele vai ser encaminhado ao DR, né, para fazer um reforço estrutural. Mas, então, isso já está caminhando, né? Nós já investimos 390 milhões na melhoria da infraestrutura e desenvolvemos esse ano o programa de manutenção predial, que visa, né, aquela troca do vidro que quebra, da porta que quebra, do portão que às vezes é arrombado, né, e aí a gente tem que refazer. Então, esse ano nós investimos 90 milhões nisso, né, e vai ser replicado ano que vem, porque a ideia é manter um dinheiro em caixa para que a escola possa ir dando manutenção sistemática. E aqueles casos mais graves vai aparecer nesse diagnóstico que nós vamos fazer, e aí, possivelmente, não, vai ser atendido em 2022. Bom.
E aqui, com isso, encerro minhas palavras. Eu agradeço muito, eu acho que, escutando vocês, ajuda a gente também a pensar em alguma coisa que, às vezes, a gente não tinha pensado, né? Alguém aqui falou que, às vezes, a gente fica no ar-condicionado pensando as coisas e esquece de ouvir a ponta, né? Então, eu gosto de participar desses debates, eu acho que traz ideias interessantes para a gente implementar no futuro. Já agradeço. Boa tarde. Antes, obrigada. Antes, só uma questão. Várias pessoas me pediram. Pergunta do Gustavo de Cataguases não foi respondida. Vou repetir a pergunta dele. Gostaria de saber se haverá inscrições para as novas disciplinas do novo ensino médio. Quais serão os critérios para lecionar essas disciplinas? Com as novas matrizes curriculares, várias disciplinas vão perder número de aulas. Como serão distribuídas as aulas de eletivas, ciências humanas e suas tecnologias, etc.? Respondendo ao Gustavo, quanto à inscrição para o novo ensino médio, haverá. Agora, quanto aos demais questionamentos, eu não tenho condição técnica de responder por ser da área pedagógica. Ok? Pode encerrar? As demais? Tem alguma questão? Não, somente a do Michel de Manhuaçu, que é São João de Manhuaçu, que ficou sem responder, que ele está questionando que ele não pode concorrer ao mesmo turno. O sistema ele vincula ao cargo. Dentro do mesmo cargo, havendo incompatibilidade de horário, o sistema bloqueia. Tá? Mas, no caso, se ele concorrer por dois cargos, ele pode concorrer, por exemplo, ao turno da manhã durante a semana. Tá? Vou reforçar, então, que nós encaminharemos todos os questionamentos que chegaram aqui pelo chat à secretaria, tanto ao Silas, né, quanto ao Tarcísio, que estão aqui representando a secretaria. Quando a gente lida com a vida concreta, que foi o que a Ana Lúcia nos alertou, a gente entende a complexidade de decisões que são tomadas sem considerar essa vida concreta. Foi também o que a Eva nos trouxe, né, de colocar no lugar do outro quando você vai dar um determinado comando. Então, acho que a participação no chat ela ajuda na compreensão de problemas que, porventura, a secretaria não tenha identificado ou não tenha se detido a eles, dizendo aí da complexidade de algumas situações. Me preocupou muito os casos de COVID, de modo que há falhas no sistema do governo do Estado em relação à suspensão das atividades e proteção da vida dos seus profissionais, né? Como é que você expõe a vida do seu empregado? O patrão expondo o seu trabalhador ao risco. Não é só de contaminação, gente, é de morte. Pessoas continuam morrendo pela COVID-19. Nós não superamos a pandemia. Então, é importante que isso seja revisto. Vou reafirmar a necessidade do governo fazer o pagamento de um terço de férias para todos os contratados agora, no início do ano, como sempre foi feito. Diferente disso, gerará um grande impacto negativo na vida das pessoas. É uma proposta que nós apresentamos e contamos aí com a avaliação então, do governo. No que precisar de qualquer decisão, né, no âmbito da Assembleia, nós estamos aqui à disposição. E reforçar o meu posicionamento também, de que nós tenhamos uma previsão legal para garantir a prorrogação de todos os contratos e convocações das pessoas impactadas pela municipalização. Todo mundo que foi impactado pela municipalização, o governo prometeu que não seria prejudicado. Então, é preciso que agora o governo mantenha a sua palavra. Se necessário, nós realizaremos nova audiência. A situação das escolas municipalizadas também foi um ponto de atenção aqui sobre vários aspectos. O cronograma também, qual é a previsão das resoluções, o período, se puder retomar, acho que é um ponto importante. Muita gente aguarda, e eu sei que o final de ano da categoria é muito sofrido por causa disso. Publicação que acontece entre Natal e Ano Novo, é uma série de regras que acontece num período que é de recesso, agora vai ser de recesso, né? Ou de férias. Quer dizer, o período deve ser de descanso, talvez é um dos períodos de maior estresse dos trabalhadores em educação no Estado. Então, qual é a previsão aí? Até quando saem as resoluções, serão publicadas, qual é a perspectiva do período de novas inscrições, da rodada aí, né, da prévia, depois da lista final. Acho que era importante a gente ter um panorama.
Conforme eu disse aqui no princípio, a previsão nossa, eu ainda dependo de algumas informações técnicas da área pedagógica. Tá? A estrutura das resoluções já está praticamente pronta, não teve mudanças em relação à última, tá ok? A única mudança que vai ter vai ser exatamente na área técnica da secretaria, na área pedagógica, se ocorrer. Então, eu estou aguardando. A minha previsão para publicação das resoluções é na primeira quinzena de dezembro, tá ok? Para já começarmos, já iniciarmos o processo na segunda, no finalzinho da primeira quinzena ou na segunda quinzena. Nós já estamos preparados para, assim que publicar a resolução, já startar o processo. Tá? Ok. Quero agradecer, então, a presença da Feliciana Saldanha, representando o Sindiúti, e todos que da categoria e da direção. Oi. É só uma consideração. Sim, consideração, por favor, Feliciana. Porque esses encaminhamentos que você fez aí, eu acho que dão conta dos problemas, mas a gente, estou até fazendo, inclusive, um lembrete, tá, da Marilda, minha colega da mesa de negociação, né, uma das nossas representantes na mesa, em relação à regulamentação do que são os pequenos reparos. É preciso que o governo tenha esse cuidado e diligência em fazer esse encaminhamento, porque tem situações que beiram a desumanidade dentro das escolas em relação a isso. Temos um exemplo clássico aqui em Ipatinga de uma diretora que mandou a auxiliar de serviços guardar um caminhão de areia na lata, carregando para dentro da escola. Despejou na rua, foi carregando da lata e só alterou com a nossa intervenção insistente, porque dizem que as atribuições dos auxiliares de serviços gerais é trabalhos braçais. Isso é um trabalho braçal. Ou seja, ela deixou de fazer o seu serviço lá, que era varrer, que era preparar a alimentação escolar, para carregar essa lata de areia. Então, isso é uma insanidade, isso, mas acontece. E a necessidade de regulamentação, como a colega já citou aí, inclusive do aspecto técnico do trabalho também, né, de reparo de luz e água, essas coisas assim, precisa ser regulamentado, sim. Essa é a consideração. E parabenizar por mais essa audiência pública, que realmente trouxe bons encaminhamentos para sanar os problemas da categoria. Feliciana, mais uma vez, nós que agradecemos a presença. Eu só quero dizer, que essa situação dos auxiliares não é exceção. Essa é uma situação que chega ao conhecimento do sindicato. Mas muitos não chegam, carrega areia na lata, sim, mesmo não tendo sido contratada para isso, porque a situação é de desemprego e o medo de ser demitida, o medo de denunciar a situação, faz com que as pessoas assumam trabalhos assim. E o erro primeiro é do governo, que no sistema de designação não informou se era pequenos reparos ou se era serviços gerais. Quando a designação não era no sistema para auxiliares de serviço, e não ser no sistema tinha sentido. Tem motivos para a designação de ASB não ter ido para o sistema antes. Quando não era, era possível identificar no edital. Então, não é possível que o próximo processo de contratação, seja ele se geral ou para os cargos que surgirem, não tenha essa informação. É desumano o que o Estado tem submetido às pessoas. Porque tem muitas situações que nós não ficamos sabendo. O medo do desemprego, as relações de assédio moral que é feita contra servidores contratados que são mais vulneráveis nesse processo, é a nossa realidade. Então, fica aqui reforçando a posição do Sindiúti e o apelo para que a gente não passe por essa vergonha de obrigar uma mulher a carregar areia na lata, dizendo que isso é a função dela, que não é. A limpeza da escola e a alimentação escolar, que são responsabilidade de um auxiliar de serviço. Tá bem? Não pode o Estado querer economizar não contratando pessoal adequado, jogar isso nas costas de um auxiliar, que é adoecida,
se adoecida, não será novamente contratada pelo Estado, porque não passará no exame médico que é feito antes da contratação. Perceba, inclusive, a contradição. Não é? Posso encerrar? Vocês querem falar mais alguma coisa? Eu quero, então, agradecer a presença do Silas Fagundes Carvalho, subsecretário da Subsecretaria de Administração da Secretaria de Estado da Educação, e também do Tarcísio Monteiro, superintendente de Gestão de Pessoas e Normas, ambos representando a secretária de Estado da Educação, Júlia Figueiredo Goitacá Santana, e agradecer a presença da Feliciana Saldanha, representando o Sinjut, bem como todos que estiveram conosco presencialmente e também através do chat. Lembrando que a nossa próxima atividade será na próxima segunda-feira, às 16 horas, onde convidados, tanto o secretário da Fazenda quanto a secretária de Estado da Educação, discutirão a situação do rateio do Fundeb. Aí é um outro rateio específico dos recursos do Fundeb. Recentemente, nós tivemos a oportunidade de informar a toda a sociedade os recursos ainda existentes, né, no Estado, que não foram executados em relação ao Fundeb. Mais de R$ 1,8 bilhão de reais dados até o dia 20 de novembro. Pode ser que aumente. Não é? Então, é isso. Né? Eu quero aproveitar a oportunidade, antes de nós finalizarmos, e me somar à luta que hoje tem sido feita pelos estudantes e pelo DCE da Universidade Federal de Viçosa em relação ao aumento do valor do bandejão. Nós estamos no momento da conjuntura em que nós nos posicionamos pelo que seria óbvio, não é? Mas é necessário nos posicionar. Segundo os estudantes organizados pelo DCE, os motivos para ser contra o bandejão a R$ 9,00. Primeiro, a evasão. A alimentação é o básico. Sem condições de custear a sua permanência aqui em Viçosa, inúmeros estudantes terão que abandonar seus estudos. O segundo motivo é a fome no Brasil. 19 milhões de brasileiros passam fome. Aumentar o preço do bandejão agora é jogar ainda mais gente na fome. Insegurança alimentar. A mesma pesquisa que mostra dos 19 milhões que passam fome, outros 49 milhões não comem em quantidade e qualidade adequadas por falta de dinheiro. Aumentar o restaurante universitário é contribuir para este número. Elitização do ensino superior. Quem sai mais prejudicado nisso tudo é o estudante pobre, que não tem condições de arcar com os valores que passarão a ser cobrados. O boom nos preços. O preço do restaurante universitário regula o preço dos alimentos na cidade. Aumentar o bandejão é aumentar também os preços na cidade. O impacto econômico, com menos estudantes por conta da invasão e com a alta nos preços, Viçosa vai se tornar uma cidade mais cara e com muitos imóveis vazios. A defesa da universidade. A pandemia nos mostrou que a ciência salva vidas e que investir nela é investir no nosso futuro e no bem-estar da nossa cidade. O restaurante universitário alimenta diariamente cientistas e estudantes que trabalham em prol e produzem ciência. Por esses argumentos trazidos aqui na luta contra o aumento no preço do restaurante universitário, nós nos somamos, eu como deputada estadual e presidenta da Comissão de Educação, Educação, Ciência e Tecnologia da Assembleia Legislativa, quero me somar a essa luta, que não é pequena, que não é acessória. Nós estamos com muita gente passando fome, nós precisamos cuidar agora para que a nossa juventude não saia da universidade porque não consegue se manter. Então, sou contra esse aumento do bandejão da Universidade Federal de Viçosa, colocando aqui o meu posicionamento à disposição do nosso mandato nessa luta. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença de todos, determina a lavratura da ata, desejo uma boa tarde de trabalho a todos nós e encerro os trabalhos.